Quero te apresentar o nosso curso do Básico a Mixagem em Sistema de Sonorização. Esse curso foi criado ao longo de seis meses por mim e uma pedagoga, onde compilamos toda a minha experiência de nove anos dando aula nos cursos de áudio aqui do Senai, no Rio de Janeiro. Os meus ex-alunos estão por aí, em grandes eventos, emissoras de TV, sonorizando igrejas. E agora eu quero te convidar a fazer parte desse grupo que saiu do básico para a mixagem. Depende é a palavra que mais encontramos no dia a dia de quem trabalha com áudio. Estamos sempre precisando tomar decisões. E é por isso que aqui, nas nossas aulas, serão sempre com teoria e prática. Eu não quero que você decore ou aprenda uma única mesa de som. Eu quero que você tenha toda a segurança e embasamento para operar qualquer mesa que você precise. Temos sete módulos e os dois últimos são focados aqui, ó, nas mesas de som. Temos uma aula só de mixagem para PA, uma aula de mixagem para monitor, uma aula de mixagem para PA e monitor ao mesmo tempo, que é a realidade de muitos. E é claro que não poderia faltar uma aula de mixagem para lives. Além de tudo isso, nosso curso tem algumas exclusividades apostila teórica com mais de 200 páginas, encontros mensais comigo para tirarmos todas as dúvidas e fazermos o um networking, planilhas de cálculo que vão te ajudar muito no dia a dia e uma aula de Dante com um especialista da Yamaha. Ou seja, bora sair do básico e ir para a mixagem. Áudio, pronto, agora tem o áudio, agora tem o áudio, Só uma semana sem fazer live no YouTube eu perdi tudo, né, eu esqueci, entrei com tela na minha frente, entrei sem áudio, eu já vi que esse ano, na festa de um ano, o pessoal vai me zoar muito, hein, porque na festa de um ano do ano passado, 2021, o pessoal usou muito essa coisa de ficar sem áudio, agora o áudio voltou, estamos ok, estamos dentro, show. É isso aí, ficamos uma semana sem fazer live por conta do ano novo, a gente fez live Presencialmente via Zoom, não sei nem como é que fala isso, mas a gente fez um encontro via Zoom na última semana do ano, né? E agora estamos tudo bem, agora está tudo certo. Então, maravilha, agora posso ler aqui os comentários. Eu sou do Instagram, já já eu vou ficar só lá no YouTube, eu já mostrei um baita spoiler para pessoal do Instagram, já mostrei para eles que hoje tem PDF, tem muita informação, eu separei 10 tópicos para a gente falar sobre é, como é que vai ser o nosso som em 2022, como é que a gente vai melhorar o som. Dei um spoiler no Instagram, vou dar esse spoiler aqui. Um dos últimos tópicos que eu quero falar aqui hoje é sobre cachê, sobre remuneração. Vamos falar sobre isso hoje. A gente sempre fala sobre melhorar o som, sobre qualidade técnica, mas a gente tem que falar um pouco sobre cachê. Então a gente vai falar sobre cachê. É o tópico número 9. Já deixa aí, ó. a gente vai falar sobre cachê, tá? Deixa eu ver quem tá aqui. Galera do Instagram, corre lá pro YouTube. Tô esperando vocês lá, beleza? Fechei aqui a live no Instagram e fui lá pro YouTube. Valeu! Então bora seguir aqui no YouTube agora que tem o um áudio aqui. Deixa eu ver quem tá aqui, ó. Grande João Paulo, ó. estava meio sumido, mas estou de volta. Fala João, beleza? Bem-vindo, meu amigo. Alexandre Dias São Pedro do Sul Feliz ano novo, vamos com tudo, forte abraço, Breda. Feliz ano novo, Grande Ale, vamos com tudo. 2022 vai ser um ano que eu acho que vai ser muito melhor do que foi 2020, 2021 para todo mundo. Os eventos estão voltando. Eu estou super positivo, apesar de toda a reviravolta na parte da saúde que continua acontecendo. Se cuidem. Vários colegas estão pegando novamente Covid, mas se cuidem. Vamos continuar com a máscara, continuar com o em Gel. É chato, mas é essencial nesse momento. Vamos manter assim, se vacinem e vão embora, né? A gente aqui é do, da turma da, da ciência, então vamos nos cuidar, vamos nos cuidar para que a gente possa voltar com os eventos o quanto antes, né? Grande Flávio, boa noite, galera. Um feliz ano novo, muita saúde e paz. Feliz ano novo, Flávio. Começamos 2022. E olha aí, João Paulo, bora fortalecer o like, galera. Dá o like aqui no vídeo, me ajuda aí, porque quando vocês dão um like, o YouTube me sugere para mais gente e aí mais gente fica sabendo da live. E se você tem um grupo aí no WhatsApp, um grupo no Telegram, um amigo que trabalha com áudio, ou alguém que você acha que vai gostar da live, pega o link aqui em cima, copia, cola, manda pra esse amigo fala: ó, hoje o cara vai falar lá 10 coisas sobre 2022 e são 10 tópicos muito interessantes. A gente tem tópico aqui sobre estrutura de ganho. Microfonação de ambiência para a live, vamos falar sobre isso, que foi uma coisa que foi muito pedida no ano passado. A gente vai falar também sobre é, alinhamento, vamos falar sobre muita coisa, compressor gate, etc. Júnior Santana, boa noite, Júnior, como é que você tá, meu amigo? Grande Cássio, fala Cássio, boa noite, feliz ano novo. Grande Emílio, olha aí, o Emílio Braga na área, grande Emílio. Inclusive, eu tava falando com o Emílio poucos, poucos minutos antes de entrar aqui na live. O Emílio vai lançar um vídeo no YouTube toda terça-feira, tá? Falando sobre o Rita e quem não conhece o Rita precisa conhecer. A gente já fez uma live eu e o Emídio aqui no YouTube. Se você não assistiu, volta para assistir porque foi uma live muito divertida, de muita troca de conhecimento sempre com o Emídio. É um grande parceiro aqui do canal e eu vou botar lá no nosso Telegram a divulgação que o Emídio está fazendo dos vídeos que ele vai soltar toda terça-feira. Então, se você quer aprender mais sobre alinhamento, se você quer conhecer mais o Rita, se você quer conhecer mais esse mundo né, do software de medição, cola lá no nosso Telegram, que eu vou soltar lá o link para vocês poderem seguir e tal. E cola no emírio também, que, cara, é conhecimento na certa, é conhecimento bom. Grande Carlos, lá de Portugal, falando conosco. Fala, Carlos, tudo bom? Olha aí, boa noite. E aí tem um monte de comentário aqui que eu estava sem áudio, estava sem áudio, estava sem áudio, estava sem áudio. Estava sem áudio. Semana passada a gente não fez. Live no YouTube, a gente fez uma live via Zoom. Foi muito legal. Quem participou foi incrível, cara. Foi muito legal ver o rosto da galera, conversar com a galera que tá sempre aqui no chat, trocar uma ideia, ouvir a galera aqui falando. Muitos eu não conhecia a voz, então foi muito legal. Obrigado a todo mundo que participou, foi incrível. Tá gravado, mas tá guardado aqui na educação. A gente não vai disponibilizar. A gente falou muita besteira, muita coisa boa, muita diversão sobre áudio. Tá guardadinho aqui com a gente como recordação. Olha aí. Agora sim, ó, luz azul ok, som ok, imagem ok, tudo certo agora, isso aí, é, muito bom, muito bom, olha aí, abraço de Portugal, terra muito boa, comida boa também, hein, salve Educa Áudio, grande, grande Fábio, Fábio tava no Instagram, vem pra cá, olha aí, ó, olha aí o Anderson de Timão no Maranhão, ligado, fala Anderson, como é que está, Maranhão, terra boa, vou estar aí na tua terra em maio, hein, se não me engano, grande de Tony, vamos que vamos, boa. Fala Vinícius, Vinícius falando da Bahia, fala Vinícius, como é que você está? Anderson Costa aí também, ó. Fala, fala. Olha aí, ó. realizou realização. Estou aqui descansando e assistindo a live, depois de passar o dia recolhendo o som das festas da virada. Que maravilha, meu amigo! Que maravilha saber que você passou o dia aí recolhendo os frutos do trabalho, né mesmo? Como é bom voltar, como é bom estarmos aos poucos voltando, né? Agradeço muito pelo trabalho de todos nós. É muito bom ver a galera voltando aí. Grande Marcelo Maciel, meu grande aluno está aí. Fala, Marcelão, como é que você tá, cara? Boa noite. Boa noite, Gilson aí. Boa noite, turma. Feliz ano novo, feliz 2022. Vamos começar o ano com vibração lá em cima pra gente, porra, vai ser um ano bom, entendeu? Todo mundo enzinheirado, todo mundo com muito som bom, com equipamento bom, sem microfonia, sem fuga de RF, tudo funcionando bem, é isso aí. Grande Ricardo Delgado, fala aí, Ricardo. Boa noite, como é que você tá, meu amigo? Tudo bem? Bem-vindo aí. Igor Santana, feliz ano novo, Breda. feliz ano novo, bem-vindo, Igor. Maravilha. Então é o seguinte: vamos começar a live, tem muito tema hoje. Eu primeiro falei assim, primeiro eu fiz o tema, né? Eu falei, vamos falar sobre 10 tópicos para melhorar 2022, quero falar de 10 coisas, porque eu tinha separado esses 10 tópicos já pra gente conversar. E eles iam virar 10 links, né? É... 10 vídeos mais curtos. Falei, vamos fazer isso uma live, então, vamos transformar numa live. E aí, quando eu comecei a botar os tópicos, eu falei: "Meu Deus, essa live vai ser grande". Mas eu acho que não vai ser não, eu consegui fazer uma coisa mais enxuta, vai ser legal, vai ser bom, a gente vai curtir. Muitos temas desses tem lives aqui no canal. Então a gente vai poder falar de outras formas, abordar de outras formas um pouco mais rápido e quem não saber também. Então eu já vou aproveitar para perguntar para a galera que está assistindo, eu quero saber de onde, né? De que forma de áudio vocês trabalham? Então, assim, quem trabalha na igreja bota aí, ah, eu sou da igreja. Quem trabalha para empresa locadora, pô, eu trabalho com a empresa locadora. É, quem tem o seu próprio som fala, pô, eu sou dono de empresa de som, eu, tô, eu trabalho em empresa de som, ou eu trabalho fazendo freelancer, eu sou freelancer, sou técnico de monitor, sou técnico de PA. Me conta aí no chat, galera, eu quero saber com o que, que vocês trabalham com áudio. Se é igreja, se é freelancer, se você tem uma empresa de sonorização, se é tudo isso, se você nem trabalha com áudio, se você só está aqui. Por causa do fundo azul, que é muito bonito. Sei lá. É... Quem topa fazer uma vaquinha pro Bredal de cortar o cabelo? Rapaz, mas eu acabei de cortar. Olha aqui, ó. Eu deixei só o meio. Pô, tá, tá iradíssimo esse cabelo. Não vou cortar nem pensar. Deixa no cabelo aí, pô. Tá maneiríssimo, ó Que isso? Lembrando que no ano passado... <laughs> enquanto o pessoal responde aí, ó. Ano passado eu comecei o ano raspando a cabeça, né? Então eu comecei o ano aqui, ó. Raspadaço. Tava assim, ó. Mas deixa meu cabelo crescer, que eu vou deixar ele crescer mesmo. Olha aí, o Vinícius até falou, ó, visual novo. É, pô, corta o cabelo, ó. O cara mandando cortar o cabelo, Vinícius. Acabei de cortar, fiz a barba e tudo pra virada do ano, cara. Que isso. Tá ele o o Everton querendo que eu corte o cabelo. Deixa eu ver, ó. Ah, Olha o Diego aí, Barbosa. Boa noite, turma. Felicidade a todos. Fala, Diegão. Que foto irada, hein? Muito boa essa foto aí, iradíssima. Grande Luan Silva, tô aqui, hein? Fala, Luan, boa noite. Ó, o Ricardo aí tá falando que é da igreja. O Vinícius é da igreja, o Flavinho é da Igreja, o Marcelo é da Igreja. O Everton da boa noite. O Jefferson é baixista, mas as vezes que não sou da igreja, o que é uma realidade muito, né? Tem muito músico que acaba tendo que sonorizar também o ambiente. Né? Isso acontece pra caramba. O pessoal da igreja aí na raça, olha aí, ó. O Paulo André é da igreja. O Mel que também é da igreja. Olha aí, da igreja. Leopoldo é de locador e é sócio de uma locadora. Ou seja, vamos pedir emprego pro Leopoldo, galera. Emprego pro Leopoldo. Olha aí o Fábio. Na igreja faço PA, monitor e transmissão. É isso. Olha aqui, ó. Quem faz isso aqui hoje vai se dar bem. Vamos falar sobre muitos temas desse. Um tema muito pedido é microfonação de plateia para live. Como é que a gente faz isso? Eu separei um tópico só para a gente falar sobre isso. Temos que falar sobre isso. Olha aí o Márcio, ó, o Mário, desculpa, é de locadora também. Olha o Carlos, olha, trabalha com empresas de técnico de som, é técnico de monitor, faz UFO também, também, né? faz o PA também. Trabalha em uma cervejaria operando a mesa para grupo de pagode. Boa, Anderson, maneiro. Isso é bom, hein? Isso é bom também. Pagode é uma das coisas mais difíceis de se fazer. E As pessoas acham que é simples e é fácil. Não é não. Não é não. Não é não, hein? Olha aí, o Emílio falou que eu tô estiloso com esse cabelo, hein? Não vou cortar agora nunca mais. Agora já era. Agora vai ficar assim mesmo, hein? Olha aí, o Leandro é da igreja, mas já trabalhou com fone de pequeno porte. Olha o Cristiano, Bem-vindo ao mundo real. Fala, Cristiano. Bem-vindo ao mundo real. Ó, trabalho com meu próprio sistema pequeno e ativo. Boa, Diego. Isso é legal também, ó. Igreja e freelancer. Tá maneiro, Todo dando um visual novo. Rapaz, isso porque eu nem comecei a pintar o cabelo. O dia que eu começar a pintar o cabelo, aí. Vocês estão ferrados comigo. Aí que que já era mesmo, ó. ó o DJ Jean, Dexter aqui, técnico de locadora. O Gilson vai zerar o jogo, olha só, O cara é músico, projeto aulas, operação igreja, bar e show. Gilson dos meus, joga nos 30. Boa. Grande Mauro de Recife, fala Mauro, como é que tá aí? Tudo certo? Mini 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 cro locadora. Não, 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 não. locadora é locadora. Olha aí, ó, o Tony falando, atualmente igreja, mas trabalha com masterização. Masterização é um negócio complexo, hein? Eu masterizo também, é um negócio complexo, hein? Olha aí, você podia fazer a sobrancelha. Rapaz, mas você não quer falar de live? Você quer falar de, de, de cabelo? Minha sobrancelha é minha marca registrada, rapaz. Isso aqui ninguém toca jamais, jamais, jamais. Olha aí, ó, eu trabalho em show ao vivo, técnico de PA e monitor. E o Cristiano falou, pode pintar o cabelo de vermelho para ficar igual o pica-pau. Rapaz, o dia que tiverem, vou lançar o brabo aqui agora. O dia que tiverem. Quantas pessoas? Fala aí. 300 pessoas assistindo essa live aqui. O dia que tiverem 300 pessoas, eu pinto meu cabelo de vermelho. Isso tá gravado agora. A produção nunca vai deixar eu esquecer isso, eu tenho certeza. O dia que 500, 300, 300, eu falei, 300 pessoas assistirem uma live aqui no canal ao mesmo tempo, eu pinto esse cabelo de vermelho. Tá aí, ó. Tá gravado, tá registrado, hein? Compromisso aí, ó. Eu trabalho com show ao vivo, técnico de pe e monitor. Não é monocelho aqui, a Mãe, você tá louco. Ela só é grande, bonita, estilosa. Tem meu próprio sonho, cuido do PA, monitor e live da minha igreja. Boa, Cássio. Locador e milagreiro. Essa aqui eu gostei, ó. O cara é locador e milagreiro. O cara faz milagre. É isso aí, é, é isso aí, ó. Olha aí, ó. Vou divulgar a live até na Deep Web. Rapaz. 300 pessoas assistindo no dia seguinte eu tô com o cabelo vermelho. Tá, tá escrito aqui, tá gravado, tá registrado em cartório animado. É isso. 300 pessoas. O dia que tiverem 300 pessoas assistindo, assistindo uma live minha, esse cabelo aqui vai ficar vermelho. Acabou. É isso. Tá falado, hein? Jogou baixo, vai pintar. Vamos ver se eu vou pintar, hein? Tá feito um desafio aqui. Eu nunca fui fazer desafio aqui na live. Vou fazer, fiz esse agora. Se assim, o dia que tiverem 300 pessoas assistindo essa live, o cabelo fica vermelho no dia seguinte. No dia seguinte eu vou lá, pá. Tá ouvindo, professor? A produção já falou aqui, cara, eu tô gravando isso tudo. Você nunca vai pagar esse vídeo. A produção já falou aqui umas três vezes. Vou pintar de vermelho. Bom, ano novo feito, promessas de ano novo feitas também. Tá aí a promessa de <laughs> o cabelo vermelho. A ah, professora tá falando, já tô escolhendo a cor aqui, hein. Beleza, a modinha é cabelo branco, mas eu vou fugir da moda, eu vou ficar cabelo overload, como diz isso aqui, ó, Emílio, ó. Pá, pá, cabelo overload. Bora descolar uns bots pra live, nem pensar, tem que ser pessoas reais, hein. Bora começar? Vamos falar de áudio, tem 10 temas pra falar aí, vocês querem pintar o meu cabelo de vermelho. Olha aí o Luiz, ó, saudade dos desafios do tio Breda, muito bom. Ó, esse cara aqui, foi meu aluno presencial. Ele sabe que presencialmente eu jogo os desafios para os alunos. É assim, ó. Bora, vocês tem 10 minutos para fazer essa mesa de som funcionar. E é 10 minutos e meio assim. Bora, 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 bora. A mesa tá cheia de pegadinha, né? Vai rolar retrospectiva no aniversário do canal sobre esse dia. É, eu já tô vendo que vão fazer montagem na retrospectiva do canal desse dia. Dia 24 de maio tá aí, em Dois anos de canal. Já, já a gente vai fazer dois anos de canal. Olha que maravilha, hein? Já, já. Bom, falado isso, falei um monte de besteira, vocês também. É muito bom esse momento da gente descontrair também. Vamos falar sobre áudio, vamos falar agora de coisas sérias, porque eu não quero pintar meu cabelo de vermelho, é um negócio que não, não tá previsto, pelo amor de Deus. Vamos falar sobre. Ô, Dora, ó, a Dora, chegou. Dora, querem pintar meu cabelo de vermelho. Eu falei que se um dia 300 pessoas assistirem a live ao mesmo tempo, eu pinto o cabelo de vermelho. Tá prometido aqui, tá? Valeu, Emílio. Parabéns, vida longa canal. É isso aí. A gente vai fazer dois anos de live ininterruptos. Vamos ver, hein? Vamos ver. Vamos chegar dia 24 de maio. Bora lá, então. Ó. Pá! Conteúdo de hoje. Então, o que, que eu fiz? Eu separei dez tópicos para a gente falar sobre áudio. O que, que eu pedi para vocês falarem com o que, que vocês trabalham com áudio? Para eu poder é, falar sobre esses tópicos relacionados com o tema de vocês. Então, muita gente é da igreja, tem os locadores, tem o um pessoal de fonte. Então, a gente vai tentar... Vou tentar falar desses temas de forma a, a ver com o dia a dia da galera, né? Com o dia a dia de vocês. Primeira coisa que a gente vai falar é sobre estrutura de ganho. São 10 tópicos aqui que, se a gente seguir um passo a passo, não acredito em receita de bolo, mas se a gente entender esse fluxo de sinal, entender esse caminho, nosso som vai melhorar muito. E a primeira coisa que a gente precisa entender é estrutura de ganho. E eu peguei imagens que eu. Eu tentei pegar imagens que eu não tivesse usado muito aqui em lives. E a primeira imagem que eu peguei que eu gostei é essa imagem aí que essa imagem é o seguinte, ó, se a gente reparar na primeira, aqui, ó, na primeira onda sonora, no primeiro waveform aqui, a gente tem uma linha azul, né, chamada de operação nominal, que seria a operação média ali, onde é que está o médio, né, onde é que está o meu volume médio. Aqui embaixo tem uma linha ó, chamada noise floor, noise floor. O que que é esse noise floor? É o ruído de piso. Esse ruído de piso, o que que ele é? Primeira coisa que eu preciso entender, toda toda a interface mesa de som todo componente eletrônico quando você der ganho ele vai te gerar um ruído esse ruído se chama noise floor tá ruído de piso então você tem uma mesa de som aí na sua casa tem uma interface tem qualquer coisa pega a sua interface pega a sua eu estou sem interface aqui estou sem pega a sua mesa de som sua interface o que é que você tem aí Vai no ganho dela. Eu não tenho nada aqui para fazer. Tudo bem. Vai no ganho dessa sua interface e vira no máximo. Vira no máximo esse ganho, tá? Sem nada plugado. E bota para gravar no seu Reaper. Bota para tocar na sua caixa de som. Deixa. Você tem que ouvir esse ganho sem nada estar tá plugado. Esse ruído que você vai ouvir é o seu ruído de piso, tá? E por que a estrutura de ganho fica sendo importante quando a gente vai melhorando o nosso trabalho, vai trabalhando com mais canais? Um canal. Ah, conseguiram. Obrigado. Daqui, ó. Uma plaquinha de som. Ganho, tá? Vai na sua placa sem assim, nada conectado e aumenta o ganho dela no máximo. Ó. Tum, tá no máximo. Ok? Aumenta no máximo. Quando você fizer isso, bota para gravar um canal. Bota para gravar um canal? Talvez você ouça pouco ruído. Bota o segundo canal. Bota o terceiro, quarto, bota vários canais gravando isso. Esse ruído vai aumentando. Então, numa meta de som para ao vivo, por exemplo, se você tem uma mixagem que você vai fazer a, sua, a banda da sua igreja para uma live, alguma coisa assim, quanto mais ganho desnecessário você der, mais esse ruído de piso vai aumentar. E esse ruído de piso vai ser ruim, obviamente, porque você está ocupando espaço para digitalização do áudio, que a gente vai falar no segundo tópico. Então, quanto mais ruído de piso eu tenho, menos espaço para o áudio eu tenho. Então a estrutura de ganho começa no seu ganho mesmo. Na verdade, começa antes, com a sua fonte sonora. Mas começa você entendendo também qual é o seu ruído de piso. Né? O quanto que você pode dar de ganho ali. Você precisa aumentar a sua fonte sonora o máximo possível. Então, eu já falei aqui no canal inúmeras vezes. assim Ah, eu tenho um cara, um tecladista lá na igreja, e o tecladista bota o volume dele em 20%. Aí eu vou no meu ganho e aumento tudo. Rapaz, se você faz isso, você está aumentando esse ruído de piso. Fala pro o senhor tecladista. Ela fala assim, irmão. Vai no máximo, me dá tudo, me dá muito som, eu quero som. Se você me der muito som, eu vou te devolver muito som. Me dá isso aí, me manda, me manda som mesmo. Dá um alô no cara. Se ele der 100% lá, você tiver com seu ganho no mínimo e estiver distorcendo, esse é o único motivo pelo qual ele precisa baixar o volume dele lá. Fora isso, ele está te dando o máximo de volume possível e na sua entrada não está distorcendo, ele não diminui aquele volume. Esse é o combinado que você tem que conseguir esse milagre com o seu músico. Eu sei que não é fácil, eu sei que não é simples. Eu sei que muito músico não gosta de fazer isso, mas desenrola com ele, conversa com ele, explica para ele a importância disso. Fala com ele que vai dar bom. Então, nosso primeiro grande inimigo é o ruído de fundo. Eu preciso ter o máximo de sinal chegando na minha mesa, para que eu precise dar o menos, a menor quantidade de ganho possível para que eu tenha menos ruído de, de piso possível. Ah, Breda, mas eu fui e aumentei um pouquinho ali o ganho do canal 1 e não veio ruído. Tá, sua mesa é o quê? Ela tem 16 canais? Aumenta o ganho de todos os canais sem nada plugado e levanta o fader. Olha o ruído que vai dar. A gente já deu esse exemplo aqui, a gente já ouviu esse exemplo aqui em lives. Vai dar ruído pra caramba. Então é isso que a gente tá tratando aqui, tá? Muito ruído é, de piso também atrapalha o seu som. Primeira coisa. A segunda coisa é a gente entender isso aqui, ó. É, aqui, se a gente olhar para cima, a gente tem um extra headroom. Né? O que é esse headroom que a gente tanto vê falar, que a gente tanto fala em algumas lives aí, a gente tanto vê o pessoal falando? Esse headroom é o, o espaço que você tem antes da gente chegar no nosso 0DB. 0DBFS no mundo digital, né? o DBFS do mundo digital, 0DBFS é clipagem. Então, aqui é um exemplo onde você tem 15DBs de headroom. Ou seja,. Você está com uma operação nominal aqui, num volume aqui, e você tem 15 dB se o cara quiser falar mais alto no microfone. Então, digamos que o cara esteja falando assim, ó, eu estou falando aqui normalmente no microfone. De repente, o cara se empolgou, falou mais alto. Eu preciso ter um headroom, ou seja, um espaço para que, caso o cara queira falar, eu não distorça logo. Se esse espaço que eu tenho ali, ou seja, se esse ganho que eu dou mais um pedacinho distorce, esse headroom, se o cara se empolga um pouquinho, já distorceu. Então, eu preciso ter um espaço para esse cara se empolgar falando, para o batera se empolgar tocando, para o tecladista se empolgar, se a tecla dele for sensível, para o guitarrista se empolgar lá no, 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 na mão dele, na guitarra, tá? Então, basicamente, o que eu tenho aqui é isso, ó. Um nível chegando bom, quase um pico, ou seja, isso aqui seria o meu mundo ideal, onde eu tenho bastante nível de, de sinal, isso aqui é um pico ou outro, eu estou salvo, ou seja, deu uma, uma, um pico, mas não clipou, ele só passou do meu Headroom, e aqui eu tenho uma clipagem. Clipar sempre é um problema. Então, isso, isso são quatro opções para você trabalhar, né? O ideal é que você trabalhe entre essas duas aqui do meio, ok? Nem aqui muito baixo, se você trabalha com um pouco sinal ali, o seu som não, não sai. Sabe quando você fala assim, nossa, o meu som... Não tem aquela presença que o som do fulano tem? É isso. Você está colocando pouco som na mesa. Tá? E é, cada vez mais as mesas têm conversores melhores, é óbvio. Mas é, é, essa. essa Eu diria quase que uma textura, esse timbre quente que a gente gosta de presença e tal, está a ver com a estrutura de ganho. A gente fez uma live aqui mixando uma música do Bob Marley. Se vocês não viram, por favor, vai assistir. É, logo no começo eu mostrei. Né? Eu fiz duas cenas na mesa que a gente estava usando, que era uma TF1. Uma cena era sem eu fazer nenhuma estrutura de ganho, ou seja, sem eu mexer nos ganhos, só o som chegando, e depois eu equilibrando a estrutura de ganho para que todo mundo chegasse muito quente na mesa, e aí já é uma mudança bizarra. Né? Isso a gente fez num exercício com os alunos lá do curso, é, aqui do curso online. Então, durante esse exercício, a gente foi equilibrando o ganho, e aí a mixagem vai abrindo, ela vai aparecendo. Então, estrutura de ganho. Vai fazer um ao vivo. Ah, eu vou fazer aqui com a banda da igreja. Eu tô aqui com a banda da igreja e eles não passam som. A primeira música faz a estrutura de ganho. A gente sabe que às vezes nem todo mundo faz a estrutura de ganho, né? Mas é isso. Olha o Gilson aí lembrando do trombone. Grande trombone que até hoje a gente não sabe se ele tá no ritmo, se ele tá fora do ritmo. Até hoje eu não descobri isso. Não confesso que eu não abri mais essa mixagem. Vou abrir para descobrir. E olha aí, ó, o Remo falando perfeito, meu som mudou. É isso, Remo, o som muda, né? Só a estrutura de ganho, cara, já resolve tanto problema, assim. É, eu já fui em umas duas igrejas para fazer consultoria aqui no Rio, que me contrataram, e aí, cara, quando eu cheguei lá para fazer consultoria e tal, falei, pô, tá, tá equilibrado, o sinal tá legal, a, a, a equalização tá boa, o, o sistema é bom, tá faltando alguma coisa. Quando eu fui ver a mesa, os ganhos todos murchinhos assim. Aí o, o baixista mandava um sinalzinho assim, o tecladista um sinalzinho assim, cada um mandava um pouquinho, aí eu no ganho da mesa também um pouquinho, e aí no final um pouquinho, aí ficava um sonzinho assim, miudinho falei, não, peraí, vamos melhorar isso aqui, pô, vamos lá, pá, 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 conversei com os músicos, expliquei, falei, cara, se você me der volume, se você me der som, eu garanto que no seu fone vai voltar som. Você vai ficar muito feliz. Vamos testar? Isso foi uma palavra mágica, inclusive. Quando eu falei pro cara assim: vamos testar. Hoje a gente não é aqui só para teste, hoje não tem culto, hoje é só teste. Vamos testar. Guarda aí onde está o seu volume, me dá tudo que você tem. Se você não gostar, a gente vai voltar. Mas me dá pelo menos aí um tempo para a gente acertar isso. Cara, eu conversei com eles, eles foram meio receosos, como sempre. Os músicos são um pouco mesmo, eles têm medo, o que é natural. Eles estão ali com a cara para tapa, né? É, é, precisamos ter empatia, entendeu? O lado do músico também. Eles deram todo o volume, a gente foi na mesa, regulou. Cara. Pouquíssimas alterações no fone, o cara falou assim: nossa, meu fone melhorou muito, que fone é esse agora? Não sei o que tá bizarro, é então, tipo, nessas duas igrejas que eu fui, que eu tô contando nesse caso, a única coisa que eu fiz foi estrutura de ganho. Isso resolve muita coisa, muita coisa. Hum, temos algumas perguntas aqui. Começa sempre pela estrutura de ganho. Boa, Ricardo. Ó, oh, Flávio, é certo deixar no Master 0 dB? <laughs> ah, Flávio! E aí a gente tem o nosso primeiro, depende do dia, ó. depende, Flávio, tá? É certo deixar o master em 0dB? É, tá? Quando que você tira o master de 0dB? É, a gente fez uma live aqui sobre estrutura de ganho e eu falei sobre estrutura de ganho de saída, tá? Então, você precisa entender da sua mesa para o próximo estágio, se da sua mesa vai para o é, pro processador você vai para o amplificador, né? E quanto que esse próximo estágio precisa receber? Então, digamos que a sua mesa seja uma 01V como a do Vinícius ali, tá? É, a 01V96i, ela sai em menos 24 dBu. Se você está indo para um processador que ele recebe, por exemplo, é, menos, mais 20 dBu, tá? O máximo, o nível máximo de entrada desse processador é mais 20 dBu. Você precisa deixar o seu master 4 dBs abaixo. Ele precisa, é, é, no meterzinho ali, né? ele precisa estar 4 dBs abaixo sempre. Porque senão você vai distorcer na entrada do seu processador, por exemplo. Tá? É, se ficou um pouco confuso, se você não entendeu, assista essa live que a gente tem aqui no canal sobre estrutura de ganho. Eu mostro exatamente essa conta assim. Se a sua mesa é 24 dB, o seu processador deve ser tanto, você subtrai e você tem que manter o meter sempre abaixo ali. Por isso que é importante a gente sempre prestar atenção no nosso manual. Beleza? Mas pode deixar o master em 0 dB... E você pode dar uma sambadinha com ele em alguns casos, tá? Breda, eu tenho o oh, exemplo. Tenho uma 0996, isso aqui é o problema com baixo, que clipe ele dá meio ganho no baixo. O que eu faço? Aí vem uma questão muito boa, Vini. É o seguinte: João Paulo já respondeu. Atenua no direct, Vinícius. Você pode atenuar no direct box, tá? Ou manda ele vir com, com o sinal cheio, atenua no direct box e vê quando chega. Geralmente essa atenuação é de 20 dB, né? Na maioria dos jackbox, atenuação é de 20, 15 dB é alguns. Você vai ver como é que o sinal vai chegar, tá? O sinal ainda está chegando clipado, você pode ter antes de não ver. O sinal não tá chegando clipado, você aumenta um pouquinho o ganho até você chegar na sua boa estrutura de ganho ali, beleza? Mas mesmo assim, você pode é, equilibrar isso ali, tá? Não tem problema nenhum. Nesse caso aí, talvez seja um baixo ativo e tal. Ah, fala Fabiano, boa noite meu amigo, como é que vai? Tudo bem? Olha o meu aqui, okay. quando é que vai rolar uma nova promoção do curso? Rapaz, estamos em promoção, né? É, por conta da pandemia a gente deu 50% de desconto para todo mundo, então a gente está em 50% de desconto. É, a ideia do curso é ser uma coisa acessível, que as pessoas possam entrar no curso e estudar, então eu não sei até quando a gente vai ter um reajuste natural esse ano do curso. São mais de sete pessoas que estão empregadas no curso, que recebem dinheiro a cada vez que a gente faz uma inscrição no curso. Né? O curso é importante dizer que tem toda uma equipe, e quem faz o curso sabe disso, recebe aí toda a assessoria do Bernardo, é, é, vê lá que tem uma equipe. Então, a gente está com promoção de 50%. Se você quiser se inscrever, fala com o Bernardo no nosso WhatsApp, ou pode falar também pelo, pelo DM também, né? É, do Instagram, pode falar ali pra, com a galera. Que certamente vai todo mundo te ajudar ali. E não tem promoção mais do que 50%, mas tem uns outros, umas outras coisas aí: tipo, tem boleto parcelado, tem. É... Ah, é? Tem desconto se pagar à vista. Me falaram agora, tá. Se pagar à vista, consegue dar mais um descontinho, parcela no cartão, parcela no boleto, parcela em tudo. Fala com o Bernardo, bota aí pra mim o link aí do WhatsApp, pra alguém, por favor. É, a equipe tá botando aí o link aí pra vocês também. Quem quiser, cai dentro. tá? O curso aí, o Fabiano tá falando, ó. O curso é top. E o Everton falou. Everton nos gostas de propaganda. Realmente, sim, o, o. Eu tenho que não falar muito do curso aqui na live, porque eu acho que a live é para ser uma coisa mais de graça. Mas assim, é, o curso ficou muito legal. E realmente não é porque eu fiz. É um curso que eu não esperava que ficasse tão bom. né? É, é, surpreendeu positivamente. Você vai gostar bastante, Melk. E tem 15 dias de teste, assim. Você se inscreve. 15 dias, se não gostou, falou: "Ah, esse curso aí tá ruim, não gostei não". Ah, a gente devolve todo seu dinheiro de volta, não tem, não tem grilo, não tem nada. Pediu, a gente devolve em 15 dias, tá? Você tem 15 dias para testar o curso. Se você achar que não é para você, que você não gostou, fala lá que a gente devolve, tá tudo certo, tá? Ah, deixa eu ver aqui. Breda, e agora com uma vi 6 com menos DBU de 6. A VE6, se não me engano, a saída dela é menos 20, é mais 21 DBU, né? E aí, a saída nominal dela, né? Porque a estrutura de ganho fica muito diferente com cada marca de mesa suas, suas limitações. Sim. Então, Carlos, qual é o grande segredo aí? É, as mesas têm a saída nominal, né? Que é a saída média. E tem o nível máximo de saída. Ajusta pelo nível máximo de saída sempre que vai dar bom. Então, o da V6, eu acho que é mais 21 DBUs. Se for mais 21 dBU, você precisa compensar isso no seu processador. seu processador só tiver 20 dB, você precisa trabalhar com ela 1 dB abaixo do nível máximo de saída. Ou seja, o meter ali dela tem que estar sempre 1 dB abaixo. Sempre. Senão vai distorcer mesmo e aí dá ruim. tá? Tem uma tabela que a gente fez aqui no canal. Nessa live só de estrutura de ganho. É, tem essa tabela lá. Você pode consultar essa tabela e ver. A, a, tem Soundcraft lá. Não lembro qual é a Soundcraft que tem, mas tem lá. Ou consulta o manual e confirma pra mim qual é o nível máximo de saída. a coisa, falar ali no, no, no Telegram. Beleza? Olha aí, Luan. Finalizei o curso hoje. Tá top demais. Valeu, Luan. Obrigado, cara. Olha aí, ó. O som da live do domingo tava muito ruim. distorcendo sendo tudo. Só a voz do ministro que tava boa. O que pode ser? Olha, tem que ver como é que você tá mandando isso pra live, ó, Flávio. Uma boa dica é assim. Se tudo tava distorcendo, menos a voz do pastor, qual é o caminho que vocês estão fazendo? A voz do pastor está indo pelo mesmo caminho que o resto das coisas. Pode ser que esteja saturando na entrada da live. Então, assim, só a voz geralmente é um pouco sinal. Quando você entra com a banda, vem muito sinal. Então, olha que voz, minha voz. Se eu botar uma banda aqui, vem mais sinal. Então, pode ser que esteja distorcendo na entrada lá, né? É, conta para mim aqui, pode, pode botar aqui no chat. Como é que isso vai para uma live? Isso vai via USB? Você manda para uma outra interface? Vai? Você manda via P2? Como é que você manda isso para live? Pelo OBS? Conta para mim aqui no chat que eu já te respondo, cara. Olha aí, o curso é muito top. Valeu, Flávio. Ó, oh, o que mandou um, uma pergunta aí. Vamos ver. Aqui tô com problema na live. O som sempre fica baixo no YouTube. Mesmo volume, quase chegando no vermelho. Aqui eu uso o auxiliar, mas uma interface de áudio. Teria alguma, alguma dica para mim resolver? Cara, com certeza. Tem, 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 tem. É o seguinte. Fábio, faz o seguinte, ó. Se você tá falando que tá chegando no vermelho, eu acredito que você esteja falando que tá chegando no, ver... no vermelho no OBS, tá? O OBS, o vermelho dele, não é de verdade. A gente falou isso, inclusive, aqui na live, como melhorar o som da sua live. É... Vai lá no OBS e setups, configurações ali, configurações de áudio, e aí tem uma... É... Eu não lembro como é que tá escrito isso lá, cara. Mas você vai achar uma coisa que tá assim. Amostra de pico. Né, que é o tipo de pico que ele está medindo. Você bota lá True Peak e ele vai sair do vermelho. Na verdade, aquele vermelho do OBS ele é falso. Ele é uma amostra do pico. Então, desconsidera um pouquinho o, o nível do OBS. Tá? Dá uma ouvida. Vê se está distorcendo. Esquece o OBS e vê no nível lá é, se está distorcendo. E bota um plugin de monitoração. tá? O som ideal para o YouTube seria menos 14. Então, bota ali menos 14 nesse plugin de monitoração. Assiste nossa live como melhorar o som para sua live? Uma live recente, a gente fez agora em dezembro. Se não me engano, assiste essa live. Eu mostro lá como é que você faz para monitorar e tal. Beleza, se mesmo assim tiver dúvida, fala lá no nosso grupo do Telegram. A melhor parte é o grupo, cara. O grupo dos alunos é sensacional, é muito bom e é muito engraçado também. E hoje a gente fez uma coisa no grupo que, cara, fiquei muito feliz. Que a gente debateu sobre a mixagem de alguém. O Leandro fez uma mixagem. E aí, a gente trocou algumas ideias sobre mixagem. Aí já outra pessoa pegou a mixagem para fazer, acho que foi o Cássio, o Everton já tinha feito essa mixagem. Então a gente está conversando sobre mixagem e está todo mundo evoluindo junto, é muito legal. Olha aí ó, o Ricardo. Já fiz outros cursos, mas garanto que esse do Breda é super completo, com muito mais detalhes de aprendizado. Eu recomendo. Valeu, Ricardo, obrigado. Olha Gaúcho aí, até eu estou pensando em fazer esse curso. Vem, Gaúcho, vem para o curso, vem que vem. Olha aí, Mauro. Bateria no Haddad sem pad, estão chegando muito alto. A três Mix, é a solução? Ah, sim, se a bateria está no ADAT, você não tem pad, se está chegando muito alto. Chega alto a ponto de distorcer? Se tiver distorcendo, é a solução. Se não tiver distorcendo, é, tá tudo bem. Deixa chegar alto mesmo. Vai ficar bom, tá? Everton, a alma do curso. O Everton é o garoto propaganda, né? Ó na igreja distorce na hora do louvor, porém na hora da pregação fica muito baixo o volume. Como resolver? Duas formas. Cara, essa pergunta aqui, essa pergunta aqui, ela vale ouro. Guarda essa aqui, ó. Tem duas dicas que eu acho que vai ajudar muito para todo mundo que é da igreja quer melhorar, porque isso é um problema comum em igreja. O que já acontece? Tá só o pastor falando. Aí o pastor tá agradecendo, então tá? ele fala baixo, normal, pá, eu obrigado, e papá. É só uma voz. Aí fica baixo. Quando vem a banda, fica muito alto porque a banda vem com tudo quebrando tudo. O que você faz numa situação dessa? Dependendo da sua mesa, o que eu faria é o seguinte: eu mandaria toda a banda, o que é a banda de louvor, eu mandaria para um grupo, tá? E esse grupo vai para minha master. E o pastor vai para um outro grupo. Esse grupo vai para minha master. Então eu tenho o grupo da banda um pouco mais baixo e a voz do pastor um pouco mais alto. Eu já compensei aqui, ó, eu compensei essa diferença de volume. Tá? E aí eu posso, durante a hora lá da pregação, eu posso aumentar o grupo. Pastor, chega na hora da live, eu controlo o geral da banda. né? Não, Breda, eu não tenho grupo, eu não tenho banda, não tenho mesa para fazer isso. A mesa é uma 0v96. Dá para fazer grupo na 0v96, mas é muito avançado. E aí vocês vão ter que esperar o curso da 0v96, que tá no forno também para sair, já soltei esse spoiler aí. Mandei, hein? Mandei, hein? Vai ter um curso de 0V96, já contei aqui, produção. Eu sei que não podia falar, mas falei. Então o. O, <laughs> o professor tá me xingando. Mas fazer grupo na 0V é uma coisa mais chatinha, mais detalhada. O que, que você pode fazer, cara? É... Compensa isso no volume mesmo ali do Master, sabe? Tipo, é a hora da pregação, aumenta o Master. Acabou a pregação, abaixa o Master. Compensa, deixa a voz do pastor chegar mais alto. Compensa mesmo, mixa, sabe? Isso é um dos temas que tem aqui é a gente mixar mesmo tipo a banda não vem com mais som então a banda tem que ser nesse volume ok e a voz do pastor tem que ser mais alta compensa para ela chegar igual isso é nivelar isso é estrutura de ganho também de saída como eu tenho dois programas é, totalmente diferentes eu tenho voz do pastor eu tenho banda e aqui eu tenho muito som e aqui eu tenho pouco som eu preciso ou aumentar esse cara ou abaixar esse mas eles precisam ficar iguais eu não posso ter isso aqui ó opa voz do pastor baixa e a banda alta então a gente equilibra aqui tá. Ah, onde fica o link para o curso? Eu trabalho há muitos anos em estúdio, mas não sou da igreja, estou há menos de um ano. Tony, o link do curso eu vou pedir para a galera aqui do da produção colocar aí no nosso chat, por favor. tá? Mas você pode falar também com o Bernardo pelo WhatsApp. É, quem precisar de algum auxílio para fazer a inscrição, fala com o Bernardo no WhatsApp que ele é ótimo. Parcela no boleto, passar no cartão, dá desconto para quem paga a vista. Falem com o Bernardo que o cara é fera da, lá da plataforma de curso, tá? Esse ano vai ser de muito estudo, aprofundar os conhecimentos é importante para os desafios. Concordo, Gaúcho. Eu acho que esse ano é hora da gente pegar esses dois anos parados e aplicar as teorias que a gente aprendeu na prática, né? Eu tô voltando aqui aos trabalhos fortíssimo, assim, tem muito trabalho voltando, tem muita coisa que eu tô aplicando, assim, eu tô tentando fazer som imersivo em musical. Hoje eu tava mexendo numa S6L, eu quero mostrar pra vocês o que, que eu tô fazendo lá. Que a gente tá botando um som em moci Vera. Então, vai que vai. Hoje vai ser bom. Olha aqui a, a resposta do Flávio. Caraca, estamos no tópico 1 um ainda. Eu falei que essa live ia ser longa. Vocês não tem hora hoje pra dormir, não, né? Tá todo mundo bem, né? Quem vai? Estamos no tópico 1, um, são 10. Tem outra mesa lá captando o som da live, não está mandando pelo Matrix, tu manda tudo pelo LR, LR, mesa de lá é C-Express Soundcraft. Flávio, então o lance está aí, se tem outra mesa de som para live, o problema está aí, tem que fazer essa estrutura de ganho na mandada de uma para outra, meu amigo. Faz isso, pensa assim, é, é, se tiver como fazer um dia de, de, de ensaio, de treino, de qualquer coisa que você chame, pensa nisso, de uma mesa para outra, precisa ir sem o um sinal clipar, Tá. Tem que fazer essa estrutura de ganho de um sinal indo pro outro. Tem que fazer, não tem jeito. Beleza? Brenda estava com esse problema e ajuste de estrutura de ganho resolveu muito bem. É isso, não tem outro jeito. A Estrutura de ganho é o princípio básico. O Mel que perguntou aí, é melhor para a live auxiliar pré ou pós? Eu prefiro que seja pós. Se eu tiver fazendo uma live com uma mesa que também é PA e monitor, tá? É porque se em algum momento, sei lá, o vocalista canta muito alto, eu baixo ele no PA vai baixar na live proporcionalmente. Eu preciso, eu prefiro que seja Pós, tá? Mas não é uma regra. Como sempre, tudo depende. Eu uso o para bateria, outro para instrumentos, outro geral, menos os pastores. Eu acho isso ótimo. E na 01V dá para fazer isso. A gente pode fazer grupos na 01V, grupo de bateria, grupo disso, grupo daquilo. Só é muito complexo. Tem uma live aqui no canal que é Segredos e Dicas da 01V. Para o nosso amigo ali de cima que usa uma 01V, que é o Jefferson. O Jefferson, assista essa live. Eu mostro lá como fazer esses grupos na 01V, tá? É um pouco rápido. Porque é chatinho de fazer, mas se você conseguir pegar lá, é bom. Aí, Everton, lá vai o Breda ensinar a fazer fader group na 0V. Não, fader group não, é tipo DCA. Ah, na minha, tem um problema quando o baixo é passivo, o nível chega muito pequeno. Eu já toquei direct box, cabo, e o sinal ainda chega abaixo. É porque é o baixo, então o baixo chega abaixo. Mentira, só uma piadinha. Ah, eu acho que eu lembro desse seu problema, Cássio. Nesse caso, talvez fosse interessante colocar uma Direct Box ativa. Se a sua Direct Box é ativa, isso pode dar uma, uma corrigida aí na impedância do sinal e pode te ajudar um pouco. tá? 2022 com novidades, a produção passa mal com o spoiler do Beda. Cara, é o que eu ouço aqui quando dois dou spoiler é surreal. O famoso e conhecido plano de mixagem. É isso, tem que ter um plano de mixagem. Ô Jorginho, curso da 01V já quero. Feels amazing, né? Jorginho é um cara que, coitado, eu invento umas coisas. O Jorginho trabalha aqui comigo no Rio. Eu invento umas coisas na 01V que não existe. E ele fala que isso não vai dar certo, cara. Eu falo, vai dar. A gente roda uma lâmpada inteira e de repente, quando viu, a 01V tá com DCA, tá com um subgrupo, tá mandando pro subgrupo, que tá vindo pro Matrix, indo para lá e não sei o que, parar Ele fala, meu Deus do céu. Jorginho saca tudo de, de, de 01V. É muito ruim fazer o som da live via Matrix? Não, não acho muito ruim. Se você tiver um bom PA num ambiente pouco reverberante, assim, você mandar o LR do PA para o Matrix da live, eu acho que está tudo bem. Você tem que ter um PA alinhado e um ambiente pouco reverberante. Se você tem um ambiente muito reverberante, a live tende a ficar compensada, assim, tá? É descompensada, na verdade, aí dá ruim. Mas se, a sua, se o seu PA é legal, se o ambiente que você vai fazer a live não é um ambiente muito reverberante, Pega uma cópia do PA, vai ser super bom o som. Manda pro Matrix, vai ficar bom. Tá? Se o seu PA soa bem, se você não tem que entortar muito, vai soar bem mandando pro Matrix. É, podemos ir pro tópico 2. Acho que não saiu do 1, meu Deus. Vou precisar de mais água já já. Tópico 2? Pode mandar pergunta aí, a gente vai respondendo, mas eu vou seguir aqui com o tópico 2. O tópico 2 é sobre conversão analógica. Ah, tá. Produção, também tá lembrando aqui que ajudem a divulgar essa live, que essa live está muito boa. Então, se você tem um grupo de amigos, se você tem uma galera que se interessa por áudio, fala que essa live está super boa, que vocês estão me zoando aqui, que vocês já mandaram eu pintar o cabelo, pega o link da live, manda nesse grupo e fala, corre para cá, cola na live com a gente. Fiz o um merchan, produção. Tópico 2 é sobre conversão analógica digital e digital analógico. Se você trabalha com mesa analógica, isso aqui não é um tópico muito para você. Se você trabalha com mídia digital, tem que prestar atenção nisso aqui. Olha essa imagem aqui. Primeira imagem, eu tenho um sample rate mais baixo. Cada vez que o quadradinho fica menor, ou seja, que eu tenho mais quadradinhos, a minha taxa de amostragem está maior. Então, um resumo rápido do que é taxa de amostragem: são quantas amostras eu pego em um determinado tempo, ou seja, a velocidade com que eu pego essas amostras. tá? A gente já falou de taxa de amostragem aqui várias e várias vezes. E qual é a importância dela? Tem uma galera aqui usando o 01V96i, pelo que eu vi. Uma galera. A 01V96i ela trabalha 44 kHz, 48 kHz, 88 kHz, 96 kHz. Eu garanto que a maioria de vocês está trabalhando 48 kHz. Por quê? Olha a diferença quando você aumenta o seu sample rate. Por que você não bota a sua 01V96i em 96 kHz? É uma melhora audível, Brida? Talvez não seja, mas é uma melhora. E qualquer melhora é válida. Não, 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 não vai dar ruim na sua mesa se aumentar. A não ser que você esteja usando um ADAT, tá? Se você estiver usando um expansor, aí realmente é melhor você não usar a 96 porque não vai dar bom, tá? O conversor, principalmente o da Bellinger, que eu sei que a maioria tem, ele só vai até 48. Mas se você só está usando a 0.1V ou qualquer outra mesa e ela tem um sample rate maior, use o sample rate maior, Tá? Essa imagem aqui é para mostrar que quanto maior o sample rate, mais fiel vai ser o seu som. Então, isso aqui ó, é o som analógico entrando. No de cima é o som analógico entrando. Aqui é o som digital saindo. Então, quanto maior for o meu sample rate, ou seja, quanto mais amostras por segundo pegar, melhor. Tá? É... Olha aí, o Vinícius trabalha em 96 kHz. É isso, Vinícius. Pelo amor de Deus. Canso de pegar no, é, no 096, ela está em quarenta e eu não sei porquê, tá? Meu sample rate então é minha taxa de amostragem, quantas amostras eu pego no um segundo. O que é uma taxa de amostragem? Vamos dizer que eu comecei a fabricar máscaras, tá? Estou fabricando máscaras na pandemia, ok? E eu fabriquei uma máscara, fabriquei duas, fabriquei três. De tanto em tanto tempo eu preciso ir lá e pegar uma máscara para saber como está a qualidade da minha máscara. Pô, a costura tá boa? Ela tá furada? Como é que tá essa máscara aqui? Né? Então eu preciso saber isso aqui. Ou como o próprio Wendel já disse aqui, ó, quanto mais rápido for o fotógrafo, melhor. É isso. Quanto mais rápido eu for em pegar as amostras, mais informações eu vou ter. Então, se eu fabrico 100 máscaras por minuto e eu pegar uma máscara por minuto, eu vou ter uma quantidade de informação. Se eu fabrico as mesmas 100 máscaras por minuto e eu pego cinco máscaras a cada minuto eu vou ter mais informação, né? É, então vale muito a pena eu pegar mais máscaras por minuto, porque aí eu vou ter uma média parada, sabe? Então a gente está querendo fazer aí uma média. Para a gente ter uma média, eu preciso ter o máximo de exemplos possíveis. Isso são as minhas amostras. Não, com a 0V 96 e 96K você não perde nenhum recurso. Ela funciona normalmente. Por isso que eu não sei porque que as pessoas usam 48 kHz. Não faz sentido. e usa o Word Clock externo, sim ou não? Ah, sim ou não? É uma resposta que a gente sempre dá que é depende, né? Sim ou não? Depende, tá? uh, A regra do Word Clock é o seguinte: quem manda o Word Clock sempre é o equipamento mais caro, sempre, sempre. Então, se a sua 01 V é o equipamento mais caro que você tem, ela manda o Clock. Se você está trabalhando, é, às vezes eu já fiz um, alguns projetos em quiseram ver ela era uma mesa secundária então a gente tinha uma mesa primária que era muito mais cara a mesa mais cara mandava o clock para todo mundo tá então eu sempre sugiro isso o equipamento mais caro manda o clock ok agora se você estiver usando muitos equipamentos digitais sei lá estou usando cinco mesas e vai ter gravação em vídeo vai ter não sei o que é, talvez você precise de um gerenciador de clock Um equipamento né tem um big Bang, tem vários aí que gerencia o clock. Esse equipamento manda o clock para todo mundo. Mas isso é para projeto bem grande bem grande. PM5D. PM5D pode gerar o clock tranquilamente. CL5 pode gerar o clock. Não tem problema nenhum. CL5 geralmente já gera o clock pelo próprio Dante. Aí já deixa ela gerando o clock para todo mundo. Tá? O que não é legal é, por exemplo, você tem uma 01V. Aí você tem é, o, o pré da Behringer lá ligado na 01V. Aí você bota o pé da Bering para comandar. faz muito sentido, nada contra o pé da Bering, mas não faz muito sentido no, na minha cabeça, tá? É... Ok? Ok? Ainda nesse segundo tópico, a gente quer falar do seguinte. Bit death, né? A profundidade de bits. E aí isso tem muito a ver com, com estrutura de ganho. Gente, isso tem muito a ver com estrutura de ganho. Quando a gente fala de bit depth eu estou falando de quantos bits eu posso ter, quantas informações eu posso ter. Tá? Quando a gente converte o sinal de analógico para digital, eu estou convertendo-se em um número binário, é 1 um ou 0. Quando eu tenho 1 um bit, eu só tenho duas informações, ou é 1, um, 1 um, ou é 0,1. Um. Eu só tenho duas informações. Então, o nível máximo de volume que eu tenho são 6 dB. Quando eu converto em 8 bits, eu tenho 48 dB de volume. Quando eu converto para. É, 16 bits eu tenho 96 dB de volume, quando eu converto para 24 bits eu tenho 144 dB de volume, poxa, Breda. Então, isso é bom? Eu, eu vou trabalhar sempre em 24 bits? O que, que, que isso muda? Eu sempre vou trabalhar no nível máximo de bits que eu puder, mas para isso funcionar bem eu preciso ter uma boa estrutura de ganho, porque pensa só. 24 bits Ou seja, eu tenho esse espação aqui de volume 144 dBs de, de range dinâmico tá? Eu tenho tudo isso aqui de, de range dinâmico Gente Se eu pegar esse range dinâmico inteiro E botar uma vozinha assim Pequenininha, falando, baixinho Esses 144 dBs De range dinâmico, ou seja, de espaço Que eu podia preencher Eu não estou preenchendo E se eu não estou preenchendo com som Eu vou preencher com ruído, ou preencher com outra coisa então eu preciso preencher isso, tá? Então sempre eu vou trabalhar com o nível máximo de bits, eu preciso reestruturar minha, minha, minha estrutura de ganho, tá? Quem tiver uma DAW aí legal, Pro Tools, Reaper, e tal, quiser brincar. Eu não sei se o Reaper dá para fazer isso, mas o Pro Tools dá para fazer. Abre uma sessão em 16 bits. Aí bota um, um, um grava uma voz assim com uma estrutura de ganho lá chegando bem. Abre a mesma sessão, só que muda ela para 24 bits. E tenta gravar agora de novo. Você vai ver que agora ficou muito mais volume. É, é muito mais espaço de volume ali no, no meter. Então, se você precisa botar mais som, você vai botar mais ganho. Então, você vai ter mais espaço na sua mix. Isso é ótimo. Isso dá espaço de mixagem. Pô, eu posso botar um bumbo aqui, eu boto um baixo aqui, eu boto um teclado aqui, um violão aqui. Eu tô dando um espaço de mixagem. Mas eu preciso preencher esses espaços. Não adianta eu abrir o espaço de mixagem. Eu botar uma voz só até aqui e ter isso aqui de ruído. Tá? Então... É, profundidade de bits, bit beat é importante eu entender isso. Quanto maior meu bit depth, mais importante se torna a minha estrutura de ganho. Ok? Vamos para um tema agora que é, é polêmico, mas que eu acho que é importante a gente falar dele, porque foi um tema que foi muita dúvida nesse último mês lá no Telegram que é Direct Box. Muita gente falando sobre Direct Box e Direct Box isso. E aí eu falei lá também, alguém botou um link de uma, uma medusa que era Direct Box, eu falei, não usa isso aí que vai dar ruim. Por que, que vai dar ruim? Enfim, vamos explicar isso aí. A Direct Box ela tem duas funções, em resumo, tá? Função mesmo, ela tem duas funções. Ela casa a impedância do seu sinal. E ela balanceia o sinal. O que é um sinal balanceado? A gente já falou aqui algumas vezes também. Sinal balanceado é aquele sinal que, na verdade, não é o cabo que é balanceado, é quem está mandando o sinal. Então, esse SM58 aqui, por exemplo, ele manda um sinal balanceado. Então, por um dos polos aqui, um dos pontos do XLR, ele manda a polaridade normal. No outro polo, ele manda a polaridade invertida. Quando chega na minha mesa, ela desinverte uma das polaridades e soma. No meio do caminho, se eu tenho algum problema, algum ruído. Quando esse ruído chegou assim no meio do caminho, quando essa polaridade inverte, ela volta. Né? A gente já mostrou isso num vídeo curtinho que tem aqui de 3 minutos. Se você não sabe o que é um cabo balanceado, acabou essa live? Assiste esse vídeo aqui no canal. É um vídeo sobre cabos balanceados no canal. Ele tem 3 minutos. Ganhe esse tempo, né? nem perde, é ganhe esse tempo e assiste esse vídeo. Se você não sabe o que é um cabo balanceado, se você ainda tem dúvida do que é um cabo balanceado. Então, tendo isso em vista. É... Não usa que vai dar ruim, vou usar o seu próprio Depende. <laughs> é... Tendo isso em vista, o direct box ele precisa balancear o sinal. Para que esse sinal vá balanceado até a mesa. Não faz sentido você pegar um cabo de P10 de 50 metros, ligar no seu, bate... no seu baterista, no seu guitarrista ou no seu baixista e ligar isso no direct box. O cabo que vai. No, no, no músico, né? no instrumento por direct box, tem que ser o menor possível, ah não, mas o meu músico ele precisa andar um pouco, precisa de 7 metros de cabo, tudo bem meu músico fica parado, 5 metros, 3 metros bota isso no colo do músico bota isso no, no bolso do músico quanto menor for o seu cabo P10 melhor para você, vai por mim tá, é então, lógico que não precisa ser exagerado e fazer um cabo de 5 centímetros e colar isso no instrumento do músico pesado, lá não é isso mas quanto menor o seu cabo, menos problema você vai ter. Faz sentido ligar um direct box na mesa em uma entrada P10? Não. Não. Mas vou usar um depende. Depende é, da saída do, do direct box. Se você olhar esse direct box, por exemplo, da Warcon X é um direct box que eu gosto muito, tem um preço acessível e ele é bem isolado. Eu acho interessante esse direct box. Não é uma propaganda, não estou fazendo publicidade, não estou ganhando nada com isso. É só um direct box que eu gosto. É, mas se você olhar aqui, ele tem uma saída balanceada, ele tem uma saída aqui paralela, tá? Ah, essa saída aqui, ela sai na mesma impedância que ela entra. Essa saída aqui não sai na mesma impedância que ela entra, tá? Então, qual é a minha a minha dica para vocês? Faz sentido sair da direct box 10 e entrar? Não. Tira a direct box, está gastando dinheiro toa. Devo usar Direct Box em todos os instrumentos? Deve. Ah, eu tenho um baixo que é super bonito, bota uma Direct Box. Ah, eu tenho um teclado ótimo, bota uma Direct Box. Isso tem regra. Eu sempre falo depende aqui, mas nesse caso não tem muito depende, tem que botar uma Direct Box. Não tem meio do caminho. Ah, eu não tenho dinheiro para comprar uma Direct Box. A minha igreja não tem dinheiro para comprar uma Direct Box. Ok, bota um P10. Aí não tenho que brigar. Vamos fazer o melhor com o que a gente tem, com a condição financeira que a gente tem, e a gente sabe que a realidade é muito flutuante. Então tem igreja que tem direct box sobrando, estocada, e tem igreja que ainda não tem condições de ter uma direct box. Se esse é o seu caso, tudo bem. Guarda um pouquinho, daqui a pouco vocês vão ter uma direct box bem legal como essa. Tá? Sobre direct box, o que a gente precisa falar? Ela não amplifica sinal. Vamos matar esse mito. Mata esse mito de que Direct Box amplifica o seu sinal. Amplificar o sinal significa que tem um sistema de amplificação. Então ela não amplifica o seu sinal. O que acontece é que um sinal balanceado ele é mais alto que um sinal não balanceado. Ele tem mais nível de sinal. Mas ele não foi amplificado propriamente dito. Eu não peguei a minha senoide e amplifiquei ela. Então o Directbox não amplifica sinal, pelo amor de Deus. Directbox precisa sempre ficar próximo do músico. Directbox tem um botãozinho de ground lift. Ela inverte a posição da chave Ground Lift. Então, o botema Direct Box está dando ramming. aperta essa chave, porque pode ser que seu Ground Lift esteja invertido. Isso vai tirar o seu rame. Mas não é um botão tirador de rame. Se você olhar aqui, ó, se a gente pudesse dar um zoom, não sei se eu posso dar um zoom. Ah, deixa eu ver se eu consigo dar um zoom aqui assim. Não, não posso dar um zoom. Mas se vocês olharem aqui, ó, tem uma chavinha Ground Lift. Ah, posso dar um zoom assim, né? Não, não posso dar zoom. Ok. Não consigo dar um zoomzão aí para vocês hoje. E consegui. Então tem uma chavinha ali, ó. Ground Lift, tá? Ela só muda o seu aterramento. Ok? Ela só muda o aterramento para pinagem aqui. É só isso que ela faz. Então tá dando ruído aí para você. Botão Direct Box tá vendo no RAM. Um hum, ativa o Ground Lift. E ela tem um atenuador. Se vocês olharem aqui na pontinha dela. Ah, cadê aqui? Aqui. Ela tem um atenuador. Quando que eu ligo esse atenuador? Isso é outra coisa. Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. Quando que eu ligo o atenuador da Direct Box? Eu sempre começo isso com o atenuador desligado. Está distorcendo como o baixo do Vinícius lá na Bahia. Tá distorcendo com o atenuador desligado. Ligue o atenuador. Somente nesse caso a gente liga o atenuador. Só nesse caso. Ah, vou ligar o atenuador. Não faz sentido. Só liga o atenuador se tiver distorcendo, pelo amor de Deus. Algumas Direct Box têm também uma inversão de polaridade, tá? Ok, tudo bem sobre Direct Box. Dúvidas? Se tiver dúvida, manda no chat. Estamos aqui atentos ao chat, tá? Vamos para o tópico número 4 que é um tópico que eu gosto muito que fala sobre compressores. Compressão, É. cara, é a chave de muita coisa. Compressores, quem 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 está no curso viu ali, porque eu fui bem chato sobre o tema compressão. Eu usei bastante compressão ali nas mixagens, de forma sutil, mas que já muda muita coisa. Então, quando você está mixando, a compressão ela, a gente precisa entender todos esses parâmetros. Então, a primeira dica que eu vou dar para entender a compressão é assista a live. De, vou mudar aqui peraí. Assista a live de compressores que a gente tem aqui. Tem duas lives de compressores. A primeira live é incrível. Eu já assisti essa live várias vezes eu falo, cara, como é que eu consegui fazer uma live tão maneira? A live é muito boa. Então, assiste a live de compressores que a gente tem aqui no canal, uma das primeiras lives lá do ano 2000. A qualidade da imagem nem é tão boa. Acho que o fundo nem era azul ainda. Mas assiste. Você vai ver as etapas que eu... faço uma mixagem inteira só com o compressor, quase não tem equalizador. Para isso, para você saber comprimir bem, você precisa saber os parâmetros do compressor. E eu podia aqui repetir esses parâmetros de novo, eu já falei mil vezes deles aqui. Mas a, a ideia que eu quero passar hoje não é ensinar cada um desses tópicos, é a gente abordar no dia a dia. Como que eu uso o compressor no dia a dia? Não adianta também saiu tá um vídeo do Ed Mota aí criticando os técnicos de som. E eu não gostei muito da forma como ele falou, mas ele tinha razão em alguns pontos que ele falou o seguinte: que o tom estava super legal, o cara vai e mete o compressor e ficou horroroso. Rapaz. É verdade, alguns técnicos nem ouviram o instrumento que tá compressor e threshold e ataque e release e rate e papatub. Porra. Ouve o instrumento. Como é que é o tom daquele baixista, daquele baterista? Como é que é o tom dele? Tum. Tum. Como é que é o envelope dinâmico? <laughs> o vídeo é muito bom para dar risada. O vídeo é ótimo para dar risada, nem né? para ficar com raiva da Edimoto, só para isso mesmo. É... Ouve o tom, como é que o cara afina aquele tom? Tum, tum, ou não, tum, tum, tum. São envelopes dinâmicos totalmente diferentes. Tá? A segunda live sobre compressão... O Everton gosta das minhas imitações, né? Hoje no grupo dos alunos eu fiz uma caixa lá que ele adorou, né? Tum, tum, para você Everton. Agora a caixa. A caixa eu não vou repetir, não. Aquela caixa ali está gravada no áudio, você ficou ouvindo o áudio lá da caixa que eu fiz no grupo hoje. Não vou repetir aquela caixa, não, que aquilo ali foi no meio de uma euforia. Mas o lance é o seguinte: você tem que ouvir aquele instrumento. Cara, como é o envelope dinâmico desse instrumento? E se você não sabe o que é envelope dinâmico, você não sabe comprimir. Desculpa, não sabe. É... Você precisa saber que o compressor ele não é mais só um som limitador. Ele não é só mais para não clipar, né? Olha aqui. Em algum momento, sem o som estar clipando, eu posso usar o compressor, comprimir o som em algum momento legal? Muitos momentos, Mauro. Excelente pergunta. O compressor ele não é mais só para segurar o som que está clipando, tá? E você pode usar ele de forma artística. Como? Você entendeu o envelope dinâmico? Ah, esse tom aqui, ó, esse... Tum, tum, ou tum, tum, como o Gilson falou, o primeiro... Tum, tem muito release o segundo lá tum tum, tem pouco release <laughs> então se o, o tom do meu baterista tem muita cauda tem muita sobra e no, no, no bolo todo está embolando com o baixo por exemplo eu posso querer comprimir mais a sobra desse tom e aí justifica eu botar um compressor Agora, o cara tá tocando só o compressor, tá passando ali compressor, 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 compressor. Você vai comprimindo o tom dele, quando ele vem com o bolo todo, não ficou bom. Então, é, a dica para usar compressor, eu acho, é você conhecer muito bem o instrumento que está sendo tocado, a forma como ele está sendo tocado e a música. Então, quando eu vou fazer um, uma mixagem, é, as últimas coisas, as últimas não. Mas umas coisas que eu vou lá para fazer no meio são compressores, são dinâmicos. Primeira coisa que eu faço é volume, pan, equilibra isso. Ah, agora, pô, aí, esse tom com esse baixo está embolando. Eu vou dar uma arrumada. Como é que eu vou arrumar isso? É equalização ou é compressão? Tá? Compressor por vezes serve para timbrar, exatamente. Compressor por vezes serve para timbrar. Vou colocar a caixa do Breda na minha mix. Por favor, coloque a caixa na mix. Sampleiem a caixa que eu fiz hoje lá no grupo dos alunos. Eu fiz uma caixa lá hoje engraçadíssima. Sampleiem aquilo ali, ficou bom mesmo, eu gostei. Era essa caixa que vocês queriam que eu colocasse na mix de hoje de manhã. Exatamente essa, Leandro. Tenho muita dificuldade nos dinâmicos, gate, compressor. Flávio, excelente pergunta. tá? Você, o Magno, olha aqui. Sei usar compressor, mas me perco no gate. Uh, tem uma live aqui sobre compressor né, sobre dinâmico uma live recente, onde eu mostrei um exemplo no Pro Tools que, eu, que muito, eu achei muito legal né? é, então assiste essa live não, não deixa de assistir não, de verdade parece que eu estou fazendo propaganda para vocês assistirem a live mas é porque nessas lives de temas específicos eu consigo esmiuçar mais e nessa live eu mostrei assim o, o, o compressor comprimindo uma senoide, ele fazia assim ó, tum, comprimindo mesmo Cara, essa live é sensacional. Inclusive tem que tirar esse pedaço dessa live para replicar isso, tá? Então assista essa live, ela é, vai te ajudar muito a entender compressor, tá? E aí, ó, a dica maior para aprender a usar compressor e gate é treinar. Quem tiver um computador em casa e puder, baixe o Reaper, treina a mixagem. Tem multitrack no grupo de Telegram lá, tanto dos alunos quanto do grupão. Tem, tem multitrack lá para você treinar. Treina, tem que treinar. Eu só fui entender compressor quando eu passei a mixar e a treinar todo dia. Todo dia tem que dar uma treinada. É tipo ser músico. O músico todo dia ele treina. Tem que treinar compressor e gate até você entender. Demora, é chato, tem que unir a parte teórica com a parte prática. Beleza? qualquer dúvida, grita. Magno, a gente vai falar do, do gate agora. No próximo tópico é o gate e eu vou te ajudar. Ajudaria muito o técnico a entender o arranjo e o estilo e respeitar as características dinâmicas. Wendo excelente comentário, cara. Você acredita que é, em musical por muitas vezes eu recebo a partitura, porque eu preciso entender qual é a dinâmica ali da orquestra. Eu preciso saber disso. Então, por muitas vezes eu peço assim, tem aí a partitura, tem aí a, a partitura para mim. E muitas vezes me dão a partitura para entender. Ah, nessa hora aqui, o maestro escreveu ali, né, que é, que é um crescente. Então, eu preciso deixar aquilo crescer. E aí eu tenho um violino fininho ali, então entender o arranjo é muito importante, muito, muito, muito. Então é isso que eu estou falando. A gente precisa ouvir o instrumento, e entender aquele arranjo antes de sair tacando gate, compressor, tudo isso. Né? Então quando eu vou mixar em casa, é, que eu estou fazendo mixagem para o Spotify ou para rede social e tal, qual é a minha ordem de mixagem? Muitas vezes, volume, pan, dinâmicos, efeitos. Tá? É... Minha dúvida às vezes é quando começa a usar os compressores. Logo após a estrutura de ganho. Não. Eu recomendaria fazer estrutura de ganho. Quando eu vou fazer um ao vivo. ao vivo. Vou, vou para o vivo agora. Vou fazer um ao vivo. Como é que eu faço aí, tá? é ah, o Carlos perguntou como é que faz para entrar no grupo do Telegram. Já botando aqui o link, Carlos. Cai dentro. Chega no grupo. Vem para gente. Dora, o que, que eu faço no ao vivo? Quando eu faço o line check, tipo bumbo, não sei o que, eu estou vendo ganho, eu já estou vendo um pouquinho de volume, mas estou vendo principalmente ganho. Ah, chegou todo mundo. Aí eu falo para o baterista, por exemplo, faz uma levada. Quando ele faz a levada, eu equilibro volumes e pan e tudo. Fiz isso, eu vou para o baixo, vou para cada um dos instrumentos. Fiz tudo, eu falo, galera, vamos tocar uma música? Aí eu vejo equalizações. Equalização, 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 volume, pan... Vamos mais uma música, galera? Aí eu começo a pensar nessa música aí. O que está que embolando? Como é que é o arranjo? Compressores que eu vou usar, parará, etc. Tá? Então essa é é, é uma dica. Ok? Uh, entra no grupo aí, povo. Precisamos de 300 ao vivo. É isso aí. O dia que essa live vai ter 300 pessoas assistindo ao vivo. Eu pinto o cabelo de vermelho no dia seguinte. Tá prometido. E gravo essa pintura e boto aqui. A gente faz uma live no Instagram do pintando Muda a tela. Não sei o que é mudar a tela. Ah, muda a tela. Vamos para o gate. Vamos falar do gate. Entendi. Vamos falar do gate. Bora lá, Magno. Vamos falar do gate, então. Ó. Gate. Antes de eu falar do gate, eu vou para uma tela seguinte, Magno. Olha aqui. Gate. Ao invés de enxergar a tela anterior, enxerga essa aqui, ó. Eu posso pensar que o gate ele é uma porta. Eu posso fazer a seguinte analogia. Isso aqui é um post lá no Instagram. Quem não está seguindo a gente no Instagram não viu esse post lá. Então segue no Instagram também, arroba educaúdio. Tá? É... Como é que eu considero o gate uma porta? Pensa que é uma porta. O threshold é quanto de volume que eu preciso para a porta abrir. O ataque é o tempo para essa porta abrir. O hold é o tempo que essa porta fica aberta. O decay é o tempo que leva para essa porta fechar. E o range é essa a porta está totalmente aberta ou meio aberta. Se você salvar essa imagem, se você pegar esse... esse tirar um print aqui agora da tela. Se você é, é, pegar esse post lá do Instagram, qualquer coisa, se você anotar isso, se você entender isso, o gate vai ficar mais fácil. São os parâmetros do gate. Todos esses parâmetros que eu coloquei aqui, ó, eles estão aqui na tela anterior. Opa, anterior. Estão todos aqui, ó. E uma coisa muito interessante é que alguns né, alguns gates e, e compressores têm e que eu expliquei hoje hoje não essa semana lá no grupo do telegram eu não lembro mais qual grupo foi se foi o grupo dos alunos se foi o grupo de geral mas vou explicar aqui de novo para que que serve <laughs> o cabelo do breda vai clipar é muito bom cadê meu mouse aqui o cabelo do breda vai clipar Vai ser mais 3 dBs SPS. Vai ser isso aí. Para que que serve isso aqui, ó? Vou até botar um negócio aqui. Para que que serve isso aqui, né? A gente tem um side 10, mas por que que tem ali uns equalizadores? Né? Por que, que tem esses equalizadores ali no, no, no gate barra expander? É o seguinte, o lance é o seguinte. Vamos considerar que eu tô botando um gate na minha voz, tá? E aí... É, tá vazando muito bumbo na minha voz. O que, que eu posso fazer? É. Se está vazando muito bumbo na minha voz, eu posso botar um corte de grave, porque a minha voz não tem grave. Então eu boto um corte de grave na minha voz, e esse gate ele não vai mais funcionar em relação à minha voz quando o bumbo vazar. Eu limpo o bumbo. Então é como se você botasse um HPF ou um LPF no seu gate. Né? mas não na, no instrumento que está sendo gateado, mas sim no trigger do gate, no gatilho do gate, Ninguém quem está armando o gate, tá? Então, foi uma dúvida que surgiu essa semana aí, e eu acho que é bem válido a gente passar a usar isso, né? Para quem não souber usar isso, fica a dica aí, tá? Falar, lindo, boa noite, chegou agora, feliz 2022, feliz, ó, já falamos de cinco tópicos, estamos indo para os cinco últimos tópicos aqui, e teve muita conversa boa. Depois assiste aí a live por inteira. Fala, Joe! Boa noite, brother. Como é que você tá? Tudo bem? Boa noite. Então, quando a gente fala de gate, a gente nada mais é do que falar disso aqui. De uma porta, tá? E o Leopoldo tá falando. Eu tenho usado bastante, bastante o Expander. Cara, eu uso muito Expander em mixagem às vezes, sabe? É... Tem algumas músicas que fica muito nítido isso. Você pode fazer um Expander. O Expander pode ser para baixar um pouquinho, por exemplo, é... tem uma música e tem um piano tocando junto com toda a banda. E quando a voz canta, embola com esse piano. Porra, a voz canta, embola com o piano, o arranjo não está muito bom em relação a isso. Como que a gente pode salvar isso? Simples. Toda vez que a voz cantar, um gate vai abaixar o piano, ele não vai comprimir o piano, ele vai abaixar o piano. A gente pode fazer um exemplo disso. Produção, anota isso para mim, por favor. Vou gravar um vídeo fazendo um exemplo disso, tá? Então eu posso abaixar o piano. Então, tá todo mundo tocando, parará, piano, tan, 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 Quando eu falo, o piano dá uma segurada. Se eu comprimo o piano, eu vou segurar ele não por inteiro. Eu vou segurar uma parte dinâmica dele. No gate, talvez seja mais fácil de eu controlar essa dinâmica. Mas aí eu não posso usar um gate. Ou seja, eu não posso deixar ele fechado totalmente. Eu deixo a porta meio aberta. Então é um tipo de gate. Um outro exemplo do gate é o Ducking. Né? O Ducking ele é muito utilizado, por exemplo, em rádio. Tá começando a rádio, tá começando uma música para tocar na rádio, eu começo o instrumental da música. Eu pego o meu microfone e falo: Bom dia, ouvintes, não sei o que, parará, parará. Aqui é a rádio breda FM. Enquanto eu estou falando isso, a música tá baixinha. Ou seja, um gate fechou a porta não totalmente, está entreaberto. Então, boa noite e ouçam aqui a nossa música do momento, que é Cabelo Vermelho. Quando eu paro de falar, o gate vai abrindo e o volume da música sobe. Também vamos gravar um vídeo sobre isso, então. Ok, produção? Anotou aí? Beleza. Ah, bom demais, primeira vez aqui. Pô, cara, então já se inscreve aí no canal, é, vem pro nosso grupo do Telegram, a produção já colocou o no nosso grupo do Telegram, lá a gente fala um monte de coisa, tem o PDF dessa. Nessa live que vai estar lá depois, você vai se amarrar. Seja muito bem-vindo. Gate nos instrumentos, colocar ou não colocar. Gate nos instrumentos como baixo, guitarra, violão, teclado, colocar ou não colocar. Bom, essa pergunta só pode ter uma resposta, que é depende, tá? Uh, por que que depende? Depende da sua concepção e da sua necessidade. Digamos que você tenha uma guitarra que ela está com um quando o cara para de tocar. Eu já usei, já usei um gate para me livrar de ramming assim. Ou, no exemplo do teclado, você que tem uma voz que está embolando com o teclado, quando a voz fala, o gate fecha um pouquinho a voz. Eu faço um duck no meu teclado. Então, quando a voz fala, eu abaixo um pouquinho o meu teclado. Pode usar assim. Educa a Breda FM. É isso aí. A nossa rádio. Show? Então, pode usar assim, caso. Inclusive, eu uso bastante. Lá na igreja tem muito reverb. Faz sentido usar o gate para limpar, tirar esse reverb dos microfones na hora do louvor? Uh, faz, mas tem que ter cuidado, né? Porque um gate, se a pessoa afasta um pouco mais o microfone, o gate pode começar a falhar a voz dessa pessoa. Uh, a forma certa de corrigir muito o reverber é tratando um pouquinho a igreja. Como eu sei que isso não é tão simples, então a gente pode tentar usar um gate, tá? Mas aí você precisa ensinar as pessoas a usar o microfone perto da boca, ok? Conforme ela for afastando, vai mudar a dinâmica e o gate pode dar uma picotada aí. Mas nesse caso, pode-se usar o gate para tentar te salvar de um problema, sem problema nenhum. É uma boa solução, inclusive. Então, o quinto tópico para melhorar nosso som seria o gate. O sexto tópico é escolher o microfone. Rapaz, isso é uma pergunta que todo dia surge no meu Telegram. A gente tem um grupo, e eu até peço desculpas para quem me manda perguntas fora do grupo. Eu demoro muito para responder fora do grupo, mas é porque, assim, às vezes tem, sem brincadeira, tem umas 30, 40 mensagens inbox fora do grupo, eu não consigo responder todas. Manda no grupo, porque o grupo eu olho todo dia, assim, todo dia eu olho os grupos, tanto dos alunos quanto do, do grupão aqui. Então é, é mais fácil mandar a pergunta no grupo, tá? Ah, ok. Vou voltar aqui no tema Gate, só porque tem a galera falando. Mas isso é uma pergunta que eu recebo muito hoje. Rebebe é o meu terror. É, Magno, não sei como é que é isso. Vamos fazer um tratamento aí nessa igreja, galera. Às vezes o tratamento acústico ele é mais barato do que vocês imaginam. E, e muda muito. Vai é por mim, tá? Ah, conheci o canal semana passada e assisti quase todos os vídeos. Obrigado por dividir seus conhecimentos. Valeu, Carlos! tá falando lá de sobrar um Ceará, que terra boa. Gosto muito de Ceará, cara. Comida muito boa. Parabéns pela, pela terra aí, pela comida. Eu gosto muito. E ó, o Carlos está falando que usa muito axponha na voz. Pode explicar como usar o gate para falar com puff? Para falar com puff, é, o gate talvez não seja o mais indicado, Ricardo. Sabe por quê? O que, que é o puff? Né? O que, que ele causa? Né? Por que, que a gente tem puff? Quando a gente tem um microfone. Deixa eu abrir aqui o meu 58. Está um pouquinho velhinho, tá? Quando a gente tem um fone, isso aqui é um diafragma. Ok? acontece com esse diafragma? Quando eu falo aqui, esse diafragma ele é como se fosse um alto-falante, ele se movimenta. O puff, né? É quando eu faço esse movimento. E esse diafragma faz a mesma coisa, ele faz como se ele entrasse. Então, para eu tirar o puff, eu preciso de uma espuminha anti-puff, né? De alguma coisa que faça ser anti-puff, né. Então, o anti-puff é muito mais fácil de resolver com microfone posicionamento do que com um gate. Poxa, mas mesmo assim, eu já tentei de tudo, não tô conseguindo. O que que eu faço? Equalização e compressor aliviam isso um pouco, aliviam, mas não tira. Agora o gate não. Tá? Olha aí, o Gilson falando, ó, a acústica não é um monstro, galera. Inclusive o Gilson é aí um mestre, ó. Quem quiser faz aí consultoria, chama o Gilson aí, galera, Ele tá lá no grupo, né? Dá um, faz uma consultoria online com o Gilson, pô. Por... Eu ainda vejo muita dificuldade de usar gate na igreja. A dinâmica dos músicos é muito variada. A hora toca alto, a hora toca baixo. É. é isso é uma. Isso é uma, uma dificuldade normal das igrejas, né? Porque muitos músicos são aprendizes, muitos músicos não têm vivência de mercado, e muitos músicos também têm, é, é, são difíceis de lidar, a gente sabe disso? Né? Outros não são tanto. Então a minha dica é. é você trocar uma ideia com o músico. Né? Então troca uma ideia mesmo com ele. Fala, pô, vamos dar uma equilibrada aí na sua dinâmica e tal. A outra dica é ter dois, duas cenas. Uma pro músico animado, outra para ele mais lento. Eu já fiz isso em alguns lugares e funcionou. Tá? Uma dica também. Boa noite a todos. Posição dos microfones de bateria, por favor. Beleza. Não está planejado, mas vou falar de posição do microfones de bateria. Beleza? Eu uso HPF, mas continua. É, bote um HPF. E é, se for voz masculina fazendo puff-puff, tenta retirar ali da região de 180, 200 Hz. Faz um equalizador só ali naquela região. Às vezes resolve. Tá? E faz um compressor também com um ataque muito rápido, tipo 0. alguma coisa. Um release mais rapidinho também. É, e um bom ratio, tipo 4 para 1, 5 para 1. Um release rápido. Tenta capar ali só naquele movimento do puff. Pode ser que resolva. Tem que dar uma testada. Mas às vezes ajuda. Eu uso na live o Word Clock da Apogee porque é melhor que o da X32. É isso. Quanto mais caro o equipamento, melhor o Word Clock. Essa é a regra. A velha espuma no microfone ajuda muito no puff. Ajuda muito. Muito. Oh, Ó, o Gilson deu um spoiler agora. Um spoilerzão, Gilson. É isso. A pergunta que eu mais recebi em 2021... Foi isso aqui. Qual é o microfone que eu escolho? Então, eu, ao invés de trazer respostas, eu trouxe as perguntas que eu faço. A primeira pergunta que eu faço é... Tá, qual é o microfone que você quer? É com fio ou sem fio? Primeira pergunta que eu faço. Aí geralmente é, ah, é com fio. Ok. Então eu preciso pensar o seguinte. Primeira coisa, depois você me diz que é com fio. Qual é o tipo de microfone que você precisa? Você precisa de um condensador ou de um dinâmico? Qual é a diferença de microfone condensador para um dinâmico? Condenser precisa de phantom power, dinâmico não. Condenser tende a, tende a, e não, ou seja, não é uma regra, mas ele tende a captar melhor os agudos é, e ser mais frágil. Tende, né? Ele tende a. Agora, não existe isso de condensador sem um microfone de estúdio e dinâmico sem microfone de ao vivo, pelo amor de Deus. A gente pode usar o condenser no ao vivo, a gente pode usar o dinâmico no estúdio. Não existe um mic para isso, um mic para aquilo. Vamos matar esse mito também. mato o mito, pelo amor de Deus. Condenser pode ser usado em estúdio e no ao vivo. Dinâmico pode ser usado no estúdio e no ao vivo. Ok? É, então a primeira pergunta que eu faço, a segunda pergunta que eu faço é. Qual o tipo de microfone que a gente vai precisar? É um condenso um dinâmico. Eu preciso pegar sutilezas dinâmicas, é, é dinâmicas, é, sutilezas agudas, um dinâmico para aguentar mais SPL, porque vai ser muita pressão sonora. O que, que eu preciso ali? Né? É, e o chat está animado, deixa eu ver aqui o chat. Tem muita gente falando. Na maioria dos casos, essa relação músico técnico igreja se dá por insegurança de ambas as partes. Estudar e se comunicar melhor é essa da minha opinião. Concordo, ainda, é, é um bom caminho, né? Puff, eu corto um pouco 200 Hz. É isso ali, isso, entre 80 e 200. Corta que dá uma tirada. Eu nem digo pelos músicos, digo mais pelos momentos da igreja em si. É muito diferente do ao vivo, na maioria das vezes é mesmo pegado pegada em selfie. Salvo quando os músicos cansam. É, então, por isso que eu já falei, algumas. Por isso que eu falei, algumas vezes eu já fiz em algumas igrejas ter duas cenas: músicas mais rock and roll e as músicas mais leves. Aí o que mudava de uma cena pra outra era só a parte dinâmica. Então tinha um grupo de bateria, nesse grupo tinha insertado um compressor, e esse compressor ele variava de acordo com, com o tipo de música. Brother, minha igreja é bem grande, estou trabalhando com mais de 60 canais de input, a de culto tem variação muito grande. Se é uma igreja grande, com muitos inputs, uma variação muito grande, acredito que sua mesa seja uma mesa legal, vamos pensar em fazer snapshots, fazer cenas. Vamos fazer cena para cada música, fazer cena para músicas mais animadas, músicas menos animadas. É um caminho interessante. Então tá, vou descobrir qual é o tipo de microfone que eu quero, um condenso ou um dinâmico. Agora eu vou pensar qual é o diagrama polar que me, que me responde melhor nesse caso. Qual é o diagrama polar que eu preciso? É um cardioide, é um homine, é um supercardioide, um hipercardioide. Então se eu tenho um, um pastor falando... É, talvez eu não precise de um microfone omnicardioide. Eu posso ter um microfone cardioide. Se eu tenho uma lapela e eu vou gravar uma entrevista, eu preciso de um homem. Tá? Ah, o sétimo tó... ah, exemplo, para pegar o, tu... o público, condensa para live seria uma boa. O sétimo tópico é microfone para captação de ambiência para live. Porque isso aí é uma coisa também que muita gente me perguntou. É o próximo tópico. Magno, posso usar quantos sem mix? sem mix ao mesmo tempo, quanto e sem mix, sem fios ao mesmo tempo, né? Microfone sem fio. Olha, aí é o maior depende que eu posso trazer, é o famoso depende, tá? Depende, cara, porque assim depende de como é aí na sua região. Aqui onde eu tô, eu tô com um analisador de radiofrequência aqui, tá? Então eu vou mostrar como é que tá aqui na minha região. A gente, a gente tem muita live sobre RF aqui no canal, Magno. Tem uma live sobre microfones, e eu falo muito sobre microfones sem fim nessa live, dá uma olhada lá depois. Mas basicamente depende de onde você está falando. Não é só que cidade, é de que região da cidade. Aqui no Rio, onde eu moro, é mais limpo do que no centro da cidade, por exemplo. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês, por exemplo, como é que tá aqui agora. Eu tô fazendo um scan aqui, tá? Olha aqui, ó. Tem algumas, algumas áreas de frequência. Aqui a gente está indo de. 470, mentira, vai ficar agora de 470 a 698, que é a região que a gente pode usar os microfones. Então eu vou botar para escanear essa região, 470 a 698, tá? A gente vai escanear essa região de frequência aqui com esse scanner e vocês vão ver o que, que acontece, assim, quais são os espaços que eu teria aqui para usar. 698. Ah, pronto. Ok? Aqui. Okay. Então, olha aqui. Esse começo aqui, deixa eu botar minha câmera maior, não faz sentido ela ficar pequena agora. Essa parte aqui toda ó, tem muita área onde eu não poderia botar microfone. Aqui eu já tenho um espaço melhor para botar microfone sem fio. Então eu precisaria fazer um scan para te dizer quantos microfones você consegue colocar no máximo. tá? Rapaz, não sou morador de Copacabana não. Eu moro na Zona Oeste. Tá, moro longe de Copacabana, nada contra quem mora em Copacabana, mas não é um bairro que eu seja muito fã, não. Eu não sou muito fã de praia, e Copacabana é muito movimentado e tal. Onde eu moro é de frente para um bosque, é tranculaço, tem mico aqui, tem pássaro que perturba o dia inteiro. Fica... Piu, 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 piu. Então, ô Magno, essa sua pergunta vai depender de muitos fatores, né? eu teria que fazer um scan de te responder isso. Agora, quanto melhor for o seu microfone, mais você vai conseguir colocar. Isso é uma regra também um pouco, tá? É, depois, se você quiser, diz pra gente qual é o, o, a cidade que você tá. Eu posso ver se eu tenho algum scanner dessa cidade, eu te digo mais ou menos se tá fácil, tá difícil trabalhar aí, como é que tá, beleza? A próxima falou que a gente tem 46 pessoas assistindo, não temos 46 likes. Então, quem está assistindo não deu um like, dá um like aqui no vídeo para a gente continuar aí, beleza? Como, como que? Não entendi, tá? É, é isso aí. Ó, o Justo falou. Aí entra no espectro de RF, tanto para microfone como mini e quando sistemas sistema vai precisar usar. Então é uma pergunta bem complexa, Magno. Tá? Eu não sei quantos microfones sem científicos faz ao mesmo tempo. A gente já usou aqui no Rio, no Rock in Rio, a gente levantou no máximo acho que foram 200 frequências ao mesmo tempo, tá? É, rádio, microfone, mini, tudo. São 200 frequências, beleza? Mas não é uma coisa tão simples, tá? Ah, como é que é o passarinho? Piu-piu-piu-piu-piu. É, ele fica assim, ó. Além disso aqui, além dessas perguntas, vem uma pergunta que é muito importante, que é o seguinte, ó. Todo mundo já sabe que pergunta é essa, né? A pergunta é: qual é o valor? Quanto que você pode gastar? O quanto você pode gastar vai influenciar no seguinte, no timbre, na durabilidade e na funcionalidade do seu microfone. Tem microfone que ele muda o diagrama polar, você mexe numa chavinha e ele muda o diagrama polar. Tem microfone como o SM58 que ele dura muito, mas tem um, um genérico do SM58 que tem um timbre muito parecido, mas dura pouco tempo. Então, é... esse é o nosso depende na hora de escolher o microfone. Para saber tudo isso aqui, né? Se você vai um microfone com fio sem diagrama polar, etc., você precisa assistir a nossa live de microfones. Tem uma live aqui só sobre microfones, onde eu sei isso melhor. Mas sempre que alguém me pergunta que microfone eu uso para tal, eu faço essas perguntas aqui. Tá? Ah, esse é o BenTV, é o te vi aqui tem a doidada, ele fica o dia inteiro aqui, cara. É o dia inteiro. Mas eu adoro, eu adoro. Inclusive tinha um bosque aqui, deixa eu sofrer um pouco. Ó. Tinha um bosque em frente à minha casa e aí eles foram destruindo para construir mais casas aqui, né? Tipo, é, foram destruindo o bosque, foram diminuindo o espaço do bosque para ter mais casa. E aí teve uma época que os bintivis todos vieram, assim, tipo, boladões, piu, piu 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 Cara, era uma reunião de condomínio dos bintivis. Eles estavam putos, assim, porque quem tinha destruído a casa deles. Estavam putos. Maior dificuldade é trabalhar na captação dos corais, devido à acústica da igreja e o posicionamento dos mesmos perto do PA. É, isso é verdade, Joe. É, é muito difícil trabalhar com, com coral em igreja, porque a grande dificuldade é essa que você falou, né? São, são. A acústica não ajuda, a quantidade de microfones não ajuda, o posicionamento do coral não te ajuda. Então eu sei que isso é uma dificuldade. Uma dica que eu posso te dar é a seguinte. Tenta aproximar o microfone dos naipes. Já que vai fazer um coral, pede para separar por naipe. Sabe, tipo barítonos, tenores, contraltos, sopranos. Porque se você tivesse tudo espalhado, você não consegue equilibrar, você não consegue timbrar. Se você tivesse por naipe, tenta ter um microfone por naipe. E o mais próximo daquele naipe possível. Porque alguns naipes, tipo soprano, você não vai precisar aumentar tanto o volume. Tenor, barítono, talvez você precise dar mais volume depende do tipo de música. Contralto, mesmo você vai dar, então, você consegue equilibrar melhor isso, né? Então, isso é uma dica. Tenta fazer por naipe de voz e aí tem um microfone para cada naipe que você tiver. Isso é uma solução, tá? Olha aí, grande Carlos está assistindo de Meru Meruocas do Ceará também, indicação do meu amigo Carlos Magno. Boa, Carlos, bem-vindo aí, cara. Bem-vindo, Ceará em peso, terra boa. Esse ano eu vou pro Ceará, tá marcado aí na agenda, tem um dia de Ceará aí, hein? Muito bom. Esses dias tinham sabendo do meu trabalho, caraca, foi chato. Eu gosto, eu gosto dos bichinhos, tá? Esse fim de ano eu peguei uma gaita sanfona pra gente aqui do, do Sudeste, né? No palco, com o microfone na, fre... na frente. Sofri, porque eu só tinha 158 e a gaita não vinha tão forte, é. Cara, eu vou fazer um musical que tem sanfona, e a gente... Ah, ela é sem fio, ela ah, não é microfonada, lembrei agora, ela é sem fio. Vou mostrar os bastidores, a gente começa a montar semana que vem. Eu vou mostrar os bastidores também. Muito bom. Minha caixa tem cinco bandas de equalização para o PA. Deixo toda flat ou em V? Rapaz, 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 rapaz. Essa pergunta só tem uma resposta. Depende. Em V nunca, tá? Em V geralmente não vai ser bom, não. Você não deixa flat, você equaliza de acordo com o ambiente que você estiver e com a caixa que você tem tá? Tem que usar os ouvidos, a gente vai falar daqui a pouco de alinhamento. Fica aí, Davi, da vida Viola, que já, já você vai ver uma boa dica sobre isso, tá? Serra da Meruoca. Não conheço Serra da Meruoca, nunca fui. Mas vou visitar agora em Serra da Meruoca. Vou até anotar aqui. Serra da Meruoca. Caraca, já até olhando aqui, é, é. Boa. Serra da Meruoca. Ceará em peso na live é nós. Caraca, Ceará, é isso aí. Vamos torcer, pessoal do Ceará. Para que quando eu vá para aí, eu vou para aí com um espetáculo. É, esse lance de Covid esteja mais tranquilo. Porque se estiver mais tranquilo, eu quero chamar a galera que me segue aqui no canal para poder ir lá acompanhar um dia de montagem, ver no teatro como é que a gente faz, com os microfones sem fio, alinhando o PA, como é que faz mesmo. Quero fazer esse dia aí para todo mundo ir. E será é um dos dias é uma das cidades que está prevista. Então, bem-vindos, tá? Usar só para correção, né? É isso aí, David. Hoje a gente vai falar sobre. Alinhamento. Sétimo tópico que a gente tem aqui é microfonação de ambiência. Né? Eu peguei uma imagem de um show, não sei que show é esse, só peguei essa imagem para a gente falar um pouco sobre microfonação de ambiência. Tá? Isso é uma pergunta que muita gente me fez também. Muita gente me perguntou sobre microfonação de ambiência, principalmente na igreja. Vou dar algumas ideias, tá? São ideias. Como sempre, depende. Aí tem que ver se a ideia funciona para você ou não. Mas vamos lá, vamos para as ideias. A minha ideia é o seguinte, tá? Uh, a ideia um que é uma ideia que eu acho que é mais simples de conseguir, é você ter... Uh, deixa eu mudar a cor aqui do microfone. Pronto. Você ter dois microfones do tipo shotgun, tá? Apontados aqui, perto, na frente do PA, apontado para a plateia. Dois microfones assim, ó. Pá, apontados do alto. Isso é uma ideia. Geralmente funciona muito para usar para o ENIA e para live. Então a primeira ideia, a primeira boa solução que eu traria é essa. A segunda ideia é assim, se você vai usar só para live e não vai usar para inia você pode ter uma lapela. Inclusive uma lapela não precisa ser muito cara e tal. E colocar ela pendurada aqui no teto. Ó, pegando a ambiência mesmo, sabe? Se for uma coisa tipo, as pessoas estão respondendo muito e tal, se a sua acústica for interessante bota uma lapela ali. Agora, uma outra ideia que eu já fiz, se a sua house for silenciosa, se a sua house for silenciosa, eu botar uma lapela aqui na house. Eu já fiz isso, mas eu falei pra galera, ó, silêncio, porque essa lapela tá indo pra live. Então, o que eu tava ouvindo era a ambiência que ia pra live. É uma ideia interessante também. Uma ideia que eu vi, o nosso amigo... é Renato Carneiro fazendo no um Rock in Rio, junto com o Fernando Forte, eles fizeram essa ideia. Foi muito legal. Eles pegaram o um microfone da Shure, que tem oito mics, na verdade, por dentro, e eles colocaram no teto do palco Sunset. E esse mic ficava captando a plateia. Você pode escolher o ângulo de cobertura do mic. Então, as mixagens para o Multishow iam com esse microfone. Ele ficava na plateia, assim, do palco Sunset, captando isso, e eles direcionavam. Então, uma hora. Ele usava mais esses microfones aqui. Uma hora ele usava mais esses microfones. Uma hora usava mais esses daqui. Aí abria o pan desses dois microfones. Enfim, criava uma ambiência mesmo. Aí, falando em abrir pan, se você estiver com grana mesmo. Ah, estou com grana para fazer microfone de ambiência. Uma sugestão é: um mic aqui, um mic aqui, um mic aqui. Abre o pan desse mic para um lado, abre o pan desse mic para o outro. E esse MIC aqui você deixa no meio. Vai dar mais ambiência ainda, tá? Então é uma, uma ideia também. tá? Que microfone a gente usa para captar a ambiência? A minha sugestão é sempre um microfone condensador. E se a ambiência vai para o INIA, um microfone que seja cardioide para tentar captar menos o vazamento do palco, né? Do, do PA e tal. Se ele for para live, você pode pensar em usar um homem direcional. Mas sempre um condensador, né? na maioria das vezes, um condensador. Tá. Ah, deixa eu ver o que temos aqui de pergunta. Everton, usando o musical SM57 para corda, mas não gostei. Decidi ir na próxima apresentação, mudei. O AKG D5 melhorou muito. Aí vai o Depende. É isso, Ricardo. Que legal ler essa sua mensagem aí, Ricardo. Esse é o Depende que eu falo. Ó. Os o 57 não gostou. Os 1D5 gostou. É isso, vamos testar. Né? Tem um quase carioca perdido aqui. Eu sou carioca também, não Tá tudo certo. O Atilson Rodrigues aí fala de Porto Velho. Grande, Atirson, como é que vocês vão, meu amigo? Tudo bem? Ah, nós aí, Leandro, partir para o Rio, do Breda. O João mora na serra, né? Eu gosto muito da terra de João, que é ali perto de Araras. Eu adoro essa região ali da serra. Dá para fugir. Carnaval eu devo estar por aí, João. Eu sempre fujo para a serra, carnaval eu estou por aí. Dá tá para afirmar que a ambiência seria última a se pensar? Digo, pois vejo muitos pensando em colocar ambiência, mas a mix não está tão boa assim. É. Se a sua mixagem está embolada. Colocar a ambiência vai piorar a sua mixagem. Mixagem é primeiro lugar, depois a ambiência. E ambiência tem equalização. Eu vejo muita gente colocando o microfone em ambiência sem equalizar, equaliza. Aí vê sua sala é muito reverberante em 200 Hz. Tira. Tira o HPF se estiver embolando os graves, geralmente está embolando. Aumenta um k aumenta 2, 3K. É uma região de palma, é né? uma região só que, de estalados, se você quer pegar mais as palmas, cai dentro. Olha aí, ó, São Gonçalo colado na é capital. Usei meu violão ativo em linha na mesa e depois uma DI passiva. Não vi diferença, pelo menos o ganho foi o mesmo. Ah, tá. O ganho foi exatamente o mesmo? Não deveria ser, a gente precisa ver. Talvez a DI estivesse com um pad, talvez tivesse alguma coisa ali. Precisamos entender isso da vida viola. Breda, pensando em uma tela pendurada acima da galera, já tento, testou atrasar o tempo de delay desses canais em X, tantos milissegundos, conforme a distância do PA? Já pensei e eu fiz isso uma vez, mas eu te confesso hoje, que eu não lembro do resultado, cara. Eu tenho problema de memória, de verdade, um remédio. Eu não lembro do resultado. Eu acho que eu gostei. Tá, ele tava atrasado, eu acho que eu não gostei, não lembro por quê. Não lembro. Vou até fazer de novo, para testar de novo. Mas não lembro porque que eu não gostei. Olha aí, já falaram na região. Para fone e live, cápsula pequena? Para hum. Pra live, é, eu acho que a cápsula pequena é melhor. Tá? Vou explicar por quê. Cápsula grande, principalmente de condensador, ela tende a precisar mais de movimentação atmosférica para mexer mais SPL. Cápsula pequena, qualquer coisinha, ela vem mais. Então, eu quero um microfone mais sensível para captar a risadinha do fundo da plateia. Então, cápsula pequena. Breda, a posição dos mics em relação aos piais, a altura. Vi um vídeo que deveria ficar na altura do ouvido não pendurados. Mauro, é o seguinte, quanto mais... Vamos pensar num triângulo aqui, tá? Agora a live ficou legal, hein? Agora vai ficar no que a gente não tivesse, mas agora vai ficar interessante. Eu não sei como que tá aí na terra de vocês, mas aqui no Rio tá um calor que eu até vou até baixar mais o ar condicionado aqui. Vamos lá. Pensa o seguinte: uh, estamos com uma vista lateral aqui, tá? Aqui é o PA, aqui é o público. Isso aqui é o público. Beleza? Vou tirar a sua pergunta só pra gente ver o público, beleza? Se eu coloco o microfone aqui na altura do ouvido, esse microfone ele está muito perto. Desses primeiros ouvintes aqui. Se eu coloco esse microfone na altura do PA, esse microfone, a distância dele relacionada a esse cara e relacionada a esse cara, ela ficou melhor. Então eu tenho menos interferência. Então é uma escolha estética para sua mixagem também, Ricardo. Os primeiros ouvintes, na igreja isso não é tão realidade, mas num show, por exemplo. Os primeiros ouvintes eles são mais alvoroçados. Então, os primeiros ouvintes, os primeiros, a primeira plateia ali, né? Eles gritam muito, eles estão muito. Ai meu Deus, parará! Lindo, maravilhoso, sou seu fã. Na igreja, todo mundo, teoricamente, está ali, né? Dando seu glória a Deus, pedindo bênçãos e tal. Então é uma coisa mais uniforme. Então, o depende entra muito aí. Eu acho que para a igreja, eu gostaria mais de colocar ele ali perto acima do PA, por aqui. Porque senão eu vou captar muita massa sonora aqui da frente e pouco isso aqui. Agora, se a minha igreja é muito reverberante, eu coloco o microfone aqui em cima. Eu vou pegar essa massa mais o reflexo da massa do teto e elas vão chegar aqui com um tempo estranho. Então, eu teria que dar uma testada dependendo da acústica da igreja, tá? Por via de regra, se for num palco aberto, isso aqui pode ficar em cima tranquilamente. Então aí entra uns dependes, tá? Uh, mas numa igreja onde todo mundo interage, eu colocaria em cima do PA, na região dele. Num show onde eu tenho fãs muito próximos, eu botaria aqui. E se eu tivesse dinheiro, eu botaria em cima também. Beleza? Uh, ah, peraí que eu não fechei o quadro branco. Com relação ao amigo que plugou o violão direto na mesa em DI, não se diferença. Existe meta com a entrada raizinha, como a UI24, pode ser o, o caso. Boa, Rodrigão, é verdade. Pode ser mesmo. Tem algumas mesas que já têm entrada de alta impedância, né? Boa, obrigado, Rodrigão. É isso. Matou aí. Na posição que você falou, o som da plateia não vai brigar com o som do PA? Mas o meu microfone ele é cardioide e ele está na frente do PA. Eu estou considerando isso, não um homem, tá? Se ele é um cardioide, ele está na frente do PA, o ângulo de rejeição dele está aqui, né? Olha o ângulo de rejeição dele. aqui entre os meus dedos. O meu PA, ele está aqui. Então, peraí, vamos voltar aqui pro o desenho. Volta o desenho, bota casaco, tira casaco. Nesse caso aqui, eu tenho um PA aqui, né? O meu microfone, ele vai estar captando. O desenho não é melhor das coisas, né? Mas tudo bem. Pensando que a parte de rejeição dele está apontada para o PA. Ou seja, eu vou ter mais influência aqui na frente do que aqui atrás. E se é para uma live eu ter essa influência do PA, é boa, é uma sujeirinha interessante muitas vezes. Tá? É, agora, se é para o Inir, aí eu posso começar a ficar preocupado, porque aí essa volta do PA com o atraso pode me atrasar, pode me dar algum problema assim de inteligibilidade. Beleza? Excelente pergunta, hein, Mauro? Ah, vou para o oitavo tópico aqui, mas coisa a gente volta se não tiverem dúvidas. Alinhamento. Vamos falar sobre alinhamento, que é um tópico que também muita gente me pergunta. E assim, é, botei três softwares aí, tá? A gente tem live aqui com o Emílio que está aqui assistindo do Rita. E o Emílio vai soltar vídeo toda terça-feira falando sobre o Rita então eu vou divulgar lá no nosso Telegram, se você não está no grupo do Telegram, já entra no nosso grupo do Telegram agora, porque toda terça-feira o Emílio vai soltar um vídeo, tá? É, e eu vou divulgar lá no grupo do Telegram, certamente, porque sei que vem conteúdo de qualidade aí. A, a gente tem uma live aqui com o, o, o Francisco Monteiro, da Crosslight, né, um software de medição brasileiro, isso é motivo de muito orgulho pra gente, Brasil, assim, tem que ser. Não deveria ser, tem que ser motivo de orgulho, tá? É um software que inclusive os gringos já estão utilizando. Tem vários gringos utilizando o Crosslight e muito surpresos porque é um software muito completo, muito completo. E tem um Smart que eu acho que é quem deu uma popularizada nisso, né? É... Então eu trouxe esses três softwares. Mas eu queria falar sobre o alinhamento porque eu sei que muita gente tem dúvida disso e tal. Vou dar uma dica assim de quem vivenciou de perto as pessoas indo estudar alinhamento sem, sem saber o básico. Se você quer fazer um curso de alinhamento, se você quer entender sobre alinhamento, se você quer usar melhor os softwares, estuda o básico. E tem o básico aqui no nosso canal, no nosso YouTube, aqui de graça para vocês estudarem. Tem uma live que se chama Do Básico até a Fase. Eu explico tudo sobre fase ali. Explico muita coisa. Tem que fazer muito exercício depois, mas eu explico muita coisa ali. Muita coisa. Estuda isso. Estuda ali como é que é. Você precisa saber, é, é, eu acho que para você usar um software desse, você se sentir confortável e seguro em usar o um software desse, você precisa saber assim, cara, se eu tiver um atraso de um milissegundo, que frequência eu vou cancelar? Você precisa saber fazer essa conta. Se você não sabe fazer essa conta, eu não sei se você está pronto para usar esse software. Ah, é, o Everton falou ou faz o curso do Básico Mixagem não? Notes. Ó, e olha que legal, o emit tá falando que vai fazer uma revisão sobre fundamentos ligados ao alinhamento. Ou seja, vai rever exatamente isso que eu estou falando agora, que você precisa saber. E é gratuito. Ou seja, fica ligado no grupo do Telegram, eu vou soltar o link lá para vocês. Não perde essa oportunidade, cara. Já, já faça esse para pro Emílio, porque, cara, eu tenho certeza que o conteúdo vai ser de excelente qualidade. Vocês estão falando aí do, com o Emílio Braga, então né, respeita o cara. Então, assim, precisa saber esse básico para querer fazer alinhamento. Não tem jeito. Você não vai saber fazer alinhamento se você não souber o básico. E o básico você pode aprender. Tem live aqui sobre isso. Emílio está fazendo vídeos aí terça-feira gratuitos. Tem um grupo sobre isso. Entre no grupo. É, tem o nosso curso, lógico que tem, mas tem vídeo gratuito também. Então, cara, aprende o básico antes de querer alinhar. Essa é a primeira regra. Segunda regra é escolha um software. Os três softwares são ótimos. Cada um tem o seu o seu diferencial, a sua questão, o seu quesito aí. Eu, eu, é, eu confesso que eu fico meio perdido em relação aos três, porque eu, eu acho os três ótimos. Assim. O Crosslight é muito completo. Ele dá leituras completíssimas. É incrível. Né? O Rita te traz uma gama de possibilidades. E, e eu vi que tem uma atualização nova aí, que permite até desenho de diagrama polar. Então assim também é um software muito completo novo que te permite é, é, trabalhar sem fazer ruído e o Smart ele tem uma praticidade né por, por você talvez já ter visto muito o vídeo dele pelas pessoas já usarem muito tempo ele que também é interessante então assim qual é o software que mais se alinha à sua demanda esse é o pensamento qual é o software que eu preciso é o software que se alinha à sua demanda é assim a ah, Pro Tools ou Reaper é a mesma briga Inclusive outro dia eu estava num grupo de mixadores falando sobre isso. Então, falando sobre isso. E aí, como é que eu faço para alinhar o sistema? Se você não tem dinheiro para comprar um software desse agora, eles são caros porque são softwares difíceis de fazer mesmo. E não é só o software que você precisa comprar. Você tem que ter o software, você tem que ter uma placa de áudio, você tem que ter um microfone de medição. Começa simples. Baixa um RTA no seu celular e saiba que você não está fazendo um alinhamento, mas você está otimizando o seu sistema. E aí que entra o saber calcular. Cara, eu estou com o um RTA aqui no meu celular, ele está me dizendo que tem uma queda em 1K. Será que isso é uma reflexão? Onde é que está o meu celular em relação ao solo? Será que é uma reflexão daquela bateria aqui? Deixa eu medir esse celular aqui em outro lugar. Então, se você te unir o conhecimento teórico, que é muito importante, com todos esses softwares aqui, ou com um deles, você vai, vai conseguir melhorar seu sistema. Agora, se você não tem nenhum software desse, existem softwares gratuitos para o celular que te ajudam a alinhar. Como é, é, é melhorar, né, impulsionar aí o seu som em 2022 sem um software desse? É possível? É possível. Mas tem que ter muita teoria. Por exemplo, quero, preciso fazer uma torre de delay. Você pode fazer matematicamente. Conferir, você só vai conseguir conferir com um software FFT. Tá? Agora, se puder, se em 2022, e eu acho que vai ser bom para todo mundo, pintar uma graninha, pensa em investir nesse software para você estudar. Tem uma versão do Rita que é gratuita. O Emílio falou na nossa live aqui. Se você quer aprender a baixar, eu baixei ao vivo durante a live. Não foi, Emílio? A gente baixou ao vivo. Entrei no site, mostrei como é que faz, baixei, assiste a live e ver como é que baixa. É uma versão gratuita do Rita. Um pouco mais simples, mas é gratuita, para você treinar em casa. Treine em casa. É, eu acho que esse tópico alinhamento. É um tópico para abrir a mente no sentido de só adianta você querer fazer... Vou até aumentar minha cara aqui. Só adianta você querer estudar alinhamento, fazer alinhamento, se você souber, tá? Se você souber os princípios básicos. Que é fase, comprimento de onda, período, tudo isso. Se você souber um atraso de um milissegundo, cancela que frequência, você está pronto para fazer isso. Se você souber... Ah, 30 graus de atraso em mil Hz corresponde a quantos milissegundos? Você sabe isso responder, fazendo conta? Se você souber, você está pronto para cair aqui. Se não, volta e faz o básico de novo, em alguma forma. Ou, ou pelo YouTube, ou no nosso curso, ou no curso dos concorrentes, que estão por aí, está tudo certo. Acho que tem várias gente, tem muita gente aí ensinando bem também. Mas aprende o básico e aí depois cai para cá. Isso aqui eu acho que é o módulo. Intermediário do som, a gente às vezes chama isso de avançado aqui, né? Mas eu acho que é só intermediário o avançado é quando a gente vai para desenho sem software e tal. Quem entra trigonometria, entra uma coisa muito além, né? Beleza, olha aí, ó. Emílio, tô dentro. Emílio é o mestre, dom. Emílio é um mestre, isso aí. O Leopoldo falou, vai ser no canal do YouTube, é, Dom do Emílio, isso aí mesmo. Vai ser no canal do YouTube. Boa, ó, o Tony, aí. preciso da sua ajuda na igreja. Como faço? Tony, pode falar comigo em inbox pelo Telegram, mas às vezes eu demoro um pouquinho para responder. Ou fala pelo WhatsApp com o Bernardo, marca uma consultoria lá, a gente está fazendo consultoria também. É... E vale a pena também marcar essa consultoria, cara. A gente tem feito algumas consultorias em loco, a gente vai até a igreja, é... analisa os problemas, soluciona os problemas e tal, treina o pessoal da igreja também, né? É... Que precisa, beleza? E quando é para a igreja, a gente tenta fazer no preço mais acessível possível. Né? Se for aqui no Rio, então é bem mais fácil. Se for fora aí, tem os custos e tal, tem consultoria online. Fala com a gente, pode falar comigo pelo, pelo inbox do, do, do Instagram, pelo Telegram, fala com o Bernardo pelo WhatsApp também ali. Tá tranquilo, fique à vontade aí, tá? Tamo aí para ajudar. E se a ajuda for uma coisa simples, fala no grupo do Telegram, ali, no grupão com todo mundo. Que não só eu, mas toda uma galera aí. Tem 900 pessoas no, tele, no Telegram que ajudam certamente. No curso Bredo ensina aí ainda disponibiliza uma tabela para facilitar. É verdade, eu fiz uma tabela de cálculo para ajudar a galera a calcular a fase. Então tem alguns exercícios lá que no curso a galera fica fazendo exercício depois confere se está certo ali e tal. É bem legal essa tabela. É... Vamos ver, ó. eu vou fazer mais tabelas ainda. Eu gosto de fazer tabela. Vai ter mais. Grande Emílio, ó, você é generosidade em pessoa, Emílio. Pô, você também é, cara. Olha que maneiro. Liberar um conteúdo gratuito desse toda terça-feira não é para qualquer um. Eu que agradeço aí pela sua generosidade também. E aí, a gente vai pro tópico 9, que é muito importante. Tópico 9 vocês vão gostar, hein? O tópico 9 é cachê. Vamos falar de cachê. Tem o um tópico 10 ainda. Mas o tópico 9 é cachê. Gente, a gente fala de cachê. É. Cara. Longe de mim determinar quanto você vai cobrar pelo seu trabalho. Não é isso que eu quero falar aqui. Mas assim, pensa que, que gostoso, que satisfatório que é você saber que você foi chamado para um trabalho, ou para operar numa igreja, ou para mixar numa igreja, porque as pessoas gostam do seu som, porque elas confiam no seu trabalho. E pensa como é amargo, como é desgostoso você saber que você foi chamado para um trabalho ou para uma igreja, porque você era o mais barato, porque você era o que tinha. A gente trabalha com áudio porque a gente, a gente gosta, né? O cachê ele é uma consequência, eu acho, porque os cachês não são exorbitantes e maravilhosos. Então, eu eu queria propor uma meta para vocês, para mim é uma meta minha, mas que seja uma meta de todo mundo para 2022, que é o seguinte: não ser chamado por ser o técnico mais barato, ser chamado por ser o técnico que vai resolver o problema. Que vai mixar bem, que vai mixar do jeito que a banda gosta, porque a banda tem confiança, porque as pessoas. Com... Olha que legal é isso, sabe? Tipo, uh, vira e mexe, eu faço sub para alguns amigos, né? Aí antes do Réveillon, dia 27, eu fui fazer um sub com um amigo fazendo o um show da Luísa Sonza. E eu falei pra esse cara, né? Eu falei pro, pro Batô, eu falei, Batô, que responsa. Porque assim é um show que ele faz há um tempão, e é um show que eu não ia poder ver ele fazendo antes tipo, ia chegar e fazer. E, e que legal, sabe? Tipo, olha que coisa legal, você ser chamado para substituir um amigo num show, pô, de alguém que tá na mídia, tá bombado. Isso é uma meta legal. Então vamos ter meta, independente do artista ser famoso ou não, mas vamos ter meta de ser chamado por um trabalho, por confiança, por qualidade e não pelo preço. Isso tem que ser a sua meta, eu acho. E aí, quando essa for a sua meta, o cachê é uma consequência. Então, assim, dinheiro é bom, todo mundo precisa, a gasolina aqui no Rio tá oitenta Tá caro. É, se valorizem. Eu acho que o papo sobre o cachê é muito sobre se valorizar. Não importa se você vai cobrar 50 reais ou se você vai cobrar mil. 50 reais é o quanto você acha que o seu trabalho está valendo, cobre 50. Mil reais é quanto o seu trabalho está valendo, cobre mil. Cobre o quanto o seu trabalho vale. Se você chegar para mim e falar que você está cobrando quanto você acha que seu trabalho vale, você tem o meu respeito. tá? E cachê está muito relacionado a um outro tema que é equipamentos. A gente acabou de falar sobre, sobre alinhamento. Como é que você vai cobrar um cachê baixo se você precisa comprar um computador para alinhar, uma placa de áudio, microfone? Tem que ter uma proporção aí. Você precisa pagar o seu serviço e o alinhamento. Então é, pense nos equipamentos que você vai gastar para poder chegar lá onde você chegou. Quando eu vou fazer um, uma análise de RF, uma coordenação de RF. Eu preciso levar o meu scanner. Esse cara custou um dinheiro. Eu tive que comprar ele. Outros equipamentos também. Eu estou aqui, inclusive agora, estou aqui com... Para vocês verem, cheguei de trabalho, estou aqui, ó, um microfone sem fio, uma fita, um estilete. Isso custa, isso custa. Eu tive que comprar esses equipamentos. Isso tem que estar embutido no meu cachê. A gente trabalha com serviço. Né? Então a gente precisa valorizar isso. Tudo custa. Tá? Então o nono tópico é sobre... Cachê, mas é muito mais sobre... A poderia arriscar ele cachê e escrever sobre valorização. Se valorizem. Se você é técnico de igreja e não recebe um cachê financeiro, é, tudo bem. Mas se valorize. Da forma que você se sentir valorizado. Se valorize. É. Ah, deixa eu ver aqui. Olha aí, o Magno falou. qual concordo com você, Cássio. O o cara. Valeu, Magno. Obrigado aí pelas palavras. Opa, cachê, pega meu currículo. É, é isso aí. Manda o currículo aí, Everton. É, a gente não está contratando, não. <laughs> Gasolina aqui está 6,51. Cara, aqui está 7,80. Eu abasteci ontem. 7,80. Sem brincadeira, assim. É, é de morrer. 7,80 é de morrer. Muito importante esse pensamento. ser lembrado pelo profissionalismo e pela capacidade que você pode aplicar ao produto que você entrega, no caso, os serviços. Exatamente. Equipamento, deslocação, profissionalismo, atenção, dedicação. Os cursos também, quanto que você investiu em conhecimento. Esse, inclusive, é o nosso tópico número 10. Estudos, tá? E aí, quando eu falo de estudos, a gente já falou muito do curso aqui. Eu não vou falar do meu curso, não. Eu vou falar de outras formas de estudar, formas gratuitas de estudar, tá? Canais no YouTube. Tem muito canal no YouTube. Dá para estudar hoje em dia de graça pelo YouTube? Pelo amor de Deus, dá. Mas filtrem. Pelo amor de Deus, filtrem. Tem muita besteira no YouTube. Tem muita besteira. E, e assim, as besteiras. É, eu, eu brinquei aqui o negócio de ter 300 pessoas assistindo na live. Mas eu juro por Deus que não é uma coisa que me motiva ter mil pessoas assistindo a minha live. Eu prefiro ter... Quantas pessoas estão assistindo aí? 46 pessoas assistindo a live? E, elas, e vocês estarem aí participando, a gente está brincando, divertido. É muito mais legal para mim do que ter mil pessoas que... Não, entendeu? Então, é, é, filtrem né, os vídeos. Não é porque um vídeo tem 200 mil visualizações que ele tá te mostrando... <laughs> Quando a gente fechar aqueles trabalhos, vou mostrar essa parte da live. Ah, Jorginho. O Jorginho, olha só. Existem trabalhos e trabalhos, tá? Existem trabalhos e trabalhos. Olha o Jorginho aí entregando. Mas é porque às vezes a gente tem um cachê mais baixo. Inclusive eu e o Jorginho. Mas o cachê mais baixo não é por uma falta de valorização, porque às vezes tem uma igreja que não tem tanta grana. Tem um espetáculo que não é patrocinado, tem menos dinheiro. Então, tem casos e casos, né, Jorginho? Mas os canais no YouTube precisam ser filtrados. Tem que ser filtrado, não tem jeito. Então, assim, canais no YouTube que são excelentes, que vocês podem ver. Já tem o do Emílio, já tem que se inscrever, porque amanhã tem vídeo lá. Então já se inscreve no do Emílio. Tem o canal do Fabio rix Eu não sei como esse canal não explode, porque o Fabio rix é um gênio. E se você não sabe o canal do Henriquez, você está perdendo aulas gratuitas. Tem que seguir agora. Fábio Henriques. Segue. É, tem o canal da Karen, que é muito bom. Tem o canal da Chur do Brasil, tem vários canais. Não vou falar, não consigo lembrar de todos aqui. Mas eu, eu indico todos aqui na página do YouTube. Então, assim, filtra o canal do YouTube, pelo amor de Deus. Tem muito canal no YouTube ruim, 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 sabe? Outro dia me mandaram um comparativo de microfone, sem brincadeira. O comparativo de microfone da pessoa era assim, ó. Alô, alô? Alô, alô? Alô, alô? Alô, alô? alô, alô. alô, alô. alô, alô. alô, alô. E esse microfone aqui é ruim, hein? Esse microfone aqui é melhor. Eu mudei a voz. Alô, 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 alô? Alô, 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 alô? Não dá. Comparativo de microfone, eu falei isso no encontro passado. Tem que ser assim: ó, os dois microfones. Alô, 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 alô. alô, alô. Grava os dois e reproduz. Microfone 1, um, microfone 2. Microfone 1, um, microfone 2. Pode até fazer um teste cego. Qual é o microfone 1? Um, qual é o microfone 2? Alô, alô, gravei esse áudio. Boto de um microfone, você tenta descobrir qual é o microfone, boto do outro. O que não dá é ver um vídeo no YouTube assim. Alô, alô? Alô, alô? E esse microfone aqui é ruim. Você mudou a voz, e mesmo que você não mude tão drasticamente quanto eu mudei aqui, a gente sempre vai alterar um pouquinho a voz. Então cuidado com os vídeos do YouTube, pelo amor de Deus. O YouTube é ótimo. Eu assisto o YouTube pra cacete. Não só de áudio, mas de outros conteúdos. Mas tem que ter cuidado. A outra coisa é. Curso Dante gratuito em português. Se você não tem esse curso, se você não é certificado em Dante, as besteiras viram mito. Exatamente. Eu tentei quebrar e matar vários mitos aqui hoje. É, espero que eles tenham morrido ao, ao longo aí da live. Vamos matar esses mitos aí, que, pelo amor de Deus, não tem como. Né? Tem que quebrar isso. A gente tem que seguir a ciência. Uh, curso Dante gratuito em português. Existe um curso de Dante gratuito em português. A minha pergunta para você é: por que, que você não fez ainda? Responde aí para você mesmo, para você, não me responde no chat não. Para você. Por que, que você não fez ainda? Tem que fazer. É um curso gratuito. Te dá um certificado final Dante. Por que, que tu não fez, cara? Por que que tu não fez? Tu faz online aqui, é em português. Por que que você não fez? Eu brigo com as pessoas que não fizeram esse curso. Porque tem que fazer. Não dá mais para hoje com um curso gratuito, um curso gratuito, e a pessoa não ter feito. Não tem como. Então, assim, isso é uma forma de estudar. Quer valorizar o seu cachê? Faz um curso da gente gratuito. É uma forma. A outra forma são livros. Livros, livros, livros. Ali em cima ó, tem livros. São os livros que eu estou lendo agora. Ó. Livros, livros. tá, Que livros são esses? Separei aqui pra gente falar de alguns desses livros, tá? Então, que livros são esses? Uh, eu gosto muito desses três livros aqui. Manual Prático de Acústica do Solo no Vale. Eu tive a honra de estudar com o Solo. O Solo foi um mestre assim para mim. E, e muita coisa que eu aprendi na vida que tá aqui na live, que tá no curso, eu devo esse livro aqui do cara. Então, se você quer trabalhar com áudio no Brasil, e você não tem esse livro, também está atrasado. Compre esse livro agora. Manual Prático de Acústica do Solo do Vale. Uh, o livro verde ali, que é o Systems System Design Optimization. Eu sempre acho que ele está perto de mim, mas não está. Do Bob McCarthy. Esse livro aí, cara, é sensacional. Assim, ele é puf, te explodir a cabeça. tá? Ele explode a sua cabeça. É, então, pelo amor de Deus, vê esse livro aí. É, porque, cara, esse livro é muito bom. Tá? E o livro. O livro amarelo ali, que é o Sound System Engineer, do Pat Brown do Don Davis. É outro livro que... Mas é, é, tem que ler nessa ordem, eu acho, tá? Nessa ordem aí. Lê o manual prático, depois o verde, depois o amarelo. É, vai piorando. A matemática vai piorando. Tem que ler os três. Infelizmente, o amarelo só tem em inglês, o verde só tem inglês e em espanhol. Mas dá um jeito de ler. Pega o Google Tradutor, treina teu espanhol. O inglês é essencial, tem que ter inglês. A gente falou disso muito na nossa live passada, no nosso encontro. Tem que ter. Tá? Então tem que ter. Deixa eu ver aqui o chat. Arlindo, ah, o meu cachê para a igreja será pedir para o pastor padre responsável pagar o meu curso no Educáudio. Boa, Arlindo, vem, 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 vem pro curso. Estamos te esperando. Estou brigando com o meu pastor também pelo curso, lindo, mas vai dar certo. Galera da igreja, fala com o Bernardo. Tem um WhatsApp aí, ó, eles já botaram até aqui no chat. ó. Clica nesse, nesse link aí que você vai direto falar com o Bernardo. Esse é o número, 973072420. Vocês podem falar com ele ali. É, igreja, assim, quando é para a igreja que vai fazer a inscrição do curso, a gente dá nota fiscal, faz toda a parte legal, tá tudo certo também, tá? Fiquem tranquilos. Qual é o WhatsApp do Bernardo? Está aqui. Já mandaram aí no chat. Tá? Os cursos da Chur também são gratuitos, exatamente. Antigamente tinha... Os cursos é, livres e gratuitos da Shure presenciais. Isso vai voltar, vocês vão ver. Isso vai voltar certamente, tá? Breda quebrando mitos no início do ano. Clive Top, parabéns. Parabéns, Breda. Deus abençoe. É isso, Vinícius. Estamos quebrando aqui todos os mitos. Amém. Fabricante têm muito material legal. Exemplo, Shure, Estúdio R. Ainda está funcionando. Next Project, de boa, Leopoldo. É verdade, tá? Então, esses livros eu indico. Tem mais livro, ó. Outro livro que eu indico é o seguinte. Guias de Mixagem, do Fabio Henriquez. Se você quer mixar, tem que ler esses três livros. Inclusive, é, no começo do ano passado, a gente fez uma parceria com uma livraria para quem comprasse esses três livros ganhava um descontaço, tá? Se alguém quiser, me avisa lá no grupo do Telegram que se muita gente quiser comprar os três livros, eu falo com a livraria de novo e eu peço um desconto de novo para os nossos seguidores. É um desconto legal. Ficava um precinho bem maneiro para se levar os três livros juntos, tá? Guia de Mixagem do Fabio Henrique, volume 1, 2 e 3. Parte do que eu falo aqui, inclusive, eu aprendi com o Faben Rix. Nesses livros dele. Então, ele tem um canal no YouTube. Vai fazer lá. Vai assistir os vídeos do Fabio Rix. Pô. Fico puto quando alguém não assiste o vídeo do Fabio Rix. Ou não faz o curso dante gratuito. Fico puto. Isso aí, pra mim, é um absurdo. É conteúdo gratuito de qualidade que não existia há cinco anos atrás. Tá aí, tá gratuito. Assiste. Beleza? E aqui tem dois livros também sobre microfone. Um deles é do Fabio Henriques, o outro é do Solo. Cara, esses dois livros aqui também. Quer aprender microfonação? Aqui, ó. Dois livros. Guia de microfonação do Fabio Henriques e microfone por solo do Vale. O guia de microfonação do Fabio Henriques é realmente um guia de microfonação. tá? Ele vai te ensinar a microfonar. Bateria, sax. Até harpa tem nesse livro, cara. Até harpa. Até harpa. Abraão Breda o do Sidney não acha nem a pau livro físico tem como dar um toque nele não Abraão livro físico do Sidney. pode falar comigo eu tenho um desconto para comprar o livro do Sidney inclusive fala comigo no telegram no grupo que eu vou te passar o contato tá você compra esse livro físico para você com o desconto todo mundo que é seguidor tem desconto no livro do Sidney. eu esqueci de botar aqui na apresentação mas é um livro que merece ser colocado também beleza é, eu tenho esse livro e de graça aí de graça não. Com desconto, com desconto, com desconto. acha De graça. É desconto no livro, tá? Esses dois livros aqui de, de microfone tem que ter, galera. E por último, mas não menos importante, eu separei três livros em inglês que foram livros que mudaram a minha mixagem, tá? Como que eu melhorei a minha mixagem foi isso aqui, ok? Uh, Mix Secrets for Small Studios, né? Do Mike Senior. É, esse livro aqui. Diquinhas, assim, de mixagem que puf, abre a mente, Uh, The Art Equalization, esse livro aqui é muito bom, uh, um pouco engessado, um pouco receita de bolo em alguns momentos, mas é válido porque muito dali você pode saber tirar e o final é esse cara aqui que é The Mixing Engineers Handbooks do Bob Wazinski, cara o Bob Wazinski inclusive ele tem um site com muito conteúdo dos livros dele, vale a pena tá, uh, eu vou deixar depois esse pdf lá na, na nosso, no nosso telegram, então quem quiser depois ver quais livros eu estou recomendando é só ir lá tranquilamente, tá? Eu esqueci de botar o livro do Cine, mas é outro que merece ter, sim, com certeza. Ah, seguinte, deixa eu ver aqui. Breda, no caso da sujeira do piano ambiência e não vai chegar quando ele atrapalhar os músicos? Vamos supor que Gate, compressor, reverb delay lei, fossem temperos. Tempero você usaria mais. Mauro, se você for botar é, microfone de ambiência, eu tentaria dar uma livrada do PA o máximo possível aí, realmente, tá? Aí nesse caso eu tento livrar do PA sempre. Senão não vai chegar quando ele atrapalha os músicos, sim. Uh, o que eu mais faço em microfone de mixar de, de ambiência é equalização, tá? E às vezes, às vezes, compressor, às vezes. Gate eu não boto muito, não, porque senão fica, fica picotando no fone do músico, ele acha que tá falhando o ear, eu não gosto. Mas compressor, às vezes, eu dou uma segurada para não variar muito a dinâmica e não sujar muito. É raro. Reverber é muito raro colocar, muito raro. Se eu coloquei duas vezes na vida, foi muito. tá? Esses são os temperinhos. Excelente live, Breda, para começar o ano com o pé direito. Obrigado por compartilhar conosco os meus conhecimentos. Forte abraço na semana que vem. Valeu, Ale, forte abraço. Tem curso de RF gratuito? Tem, Flávio. O YouTube da Chur do Brasil tem cursos gratuitos. Vai no YouTube da Chur, tem lives de três horas lá. Gratuitos! Cursos gratuitos. Vai lá e aprende tudo de RF, tem vários. Assiste todos os vídeos do YouTube da Chur do Brasil. Pelo amor de Deus. Assiste agora, sim. Você tem, até, você tem uma semana para assistir todos esses vídeos e devorar tudo, todo esse conteúdo. É um conteúdo incrível que o Fernando Cadoca o de o dia colocam lá. Assiste, merece, tá? Ah, quero todos os livros do Cine. Gente, vou fazer o seguinte: o Cine realmente falou comigo que a gente podia dar um desconto para os seguidores. É, vai ter, beleza? Vamos fazer um desconto aí para todos os seguidores, tá? Isso aí eu converso com o Cine. Ele é super gente boa. Ele já falou comigo. Tem um desconto aí o livro dele. Eu vou botar isso para frente, tá bom? Vai rolar assim. Eu vou até tirar uma foto. Para mostrar para o sino depois que eu vou falar assim, ah o pessoal tá pedindo, eu vou tirar uma foto agora. pronto. Uh, então é o seguinte: estamos acabando a live, né? Fizemos aí 2 horas e 13 de live. Tá bom. Antes de acabar, falar que foram 10 tópicos que eu acho que podem ajudar muito você a melhorar o seu 2022. Uma live para gente começar o ano tentando fazer isso aqui na mente, abrir a mente. É, é isso, tá? Espero que tenha sido proveitoso para vocês. Semana que vem a é live com convidado, tá? Vai ser incrível. Se você ainda não está no nosso grupo do Telegram, coloca aí todos os links ali, dá para botar todos os links? Dá, né? Tá bom. Então é, o pessoal tá botando aí os nossos links do, do, do Telegram. Do Instagram também é legal botar, bota do Instagram, link do WhatsApp para quem quer falar com o Bernardo. É, ele tá lá respondendo todo mundo. É, para quem quiser se inscrever no curso também. Todos os links estão aí no nosso chat, coloquem aí. Ah, é, óbvio, beleza. Momento da nossa foto, é sempre importante para eu não ficar com cara de tacho na foto. Quem quiser tirar uma foto agora aqui da live, deixa eu botar uma foto aqui da live, então. Peraí, deixa eu botar um, um livro aqui. esse livro Não, vou botar um livro que seja em português, pô. Vou botar esse aqui que tem o do solo. Vamos tirar uma foto. Quem quiser, tira uma foto. Bota no Instagram e marca a gente, tá? Então, vamos preparar aqui para a foto. Deixa eu arrumar meu cabelo que está grande, que não vai ficar vermelho. É, vou sorrir, vocês tiram uma foto. Bota no Instagram, marca a gente, que isso ajuda a gente a divulgar, inclusive, tá? Então vou sorrir, vocês tiram uma foto, ó. É isso. Quem puder, tira uma foto aqui, tira um print. Marca a gente lá no Instagram. Ajuda a gente a divulgar o canal, a crescer, tá? É, olha aí o Marcelo falando. Foi top, me senti em sala de aula novamente. Foi top a live de hoje. Todas as lives são top. Valeu, valeu. Excelente abordagem, Breda. Parabéns, valeu. Agora começar a mixar a parte de mixar o Gil Mendes. Boa, o pessoal do grupo tá lá mixando. O grupo dos alunos tá forte na mixagem. Galera, segunda-feira que vem a gente volta aí com mais live, com convidados. Olha aí, Gilson, parabéns, Breda. Mais uma live top. Sucesso 2022. Pra gente, meu amigo, pra gente. Parabéns, Breda. Você, como sempre, dá show. Valeu, valeu. Lembre-se que amanhã tem um vídeo aí do nosso grande amigo Emílio Braga soltando na internet, no canal dele do YouTube. Espero vocês segunda-feira que vem. Obrigado pela presença de todo mundo. Valeu, Wendel. Forte abraço, meu amigo. Ótimo conteúdo, como sempre. É isso. Segunda-feira que vem a gente está de volta aqui com mais uma live. Eu espero vocês lá. E se cuidem, né? Tem muita gente aí voltando a pegar Covid e tal. Vamos se cuidar, pelo amor de Deus. Todo mundo com saúde, paz. O resto aí a gente, a gente corre atrás com certeza. Tá bom? Forte abraço, galera. Segunda-feira que vem estamos aí. Valeu! Quem é que disse que teoria precisa ser chata, hein? Com o nosso curso, você vai aprender teoria e prática alinhadas para que você consiga sonorizar bem o seu ambiente. Desde a escolha das caixas ao posicionamento e, é claro, a otimização do seu ambiente. Se você quer aprender tudo isso em mais de 50 aulas, garantir uma apostila com mais de 200 páginas e ter encontros mensais comigo, seu professor, se inscreve agora no nosso curso do Básico Mixagem e Sistema de Sonorização. Ah, não foi embora não, fiquei aqui, a live tava animada, tem alguém aí ainda? Deixa eu ver os comentários, ó, Breda Mix é top, obrigado, valeu Everton, não sei se tá aí ainda, quem tá aí ainda, alguém tá aí ainda? Às vezes eu faço essa loucura, né, de voltar, acho que o pessoal já foi tudo embora, né? Ah, oh, Marcelinho tá aí, fala Marcelinho, que saudade de você, meu amigo, tudo bem? Ah, olha aí, o Marcelão tá aí, o Abraão tá aí, ó, sabia que ia voltar. É, é que a live foi boa e a gente fica assim, né? Saudoso. Live show, ficamos aqui. Valeu, Luiz, obrigado. Galera, agora eu vou embora de verdade. Nem jantei ainda, tô com fome. Olha aí, Júlio Franklin, boa noite, Júlio de Vitória. Valeu, Júlio, bem-vindo. Assista aí a live, curte aí a live, cara. Boa live pra você. É isso, galera. Galera que tá indo mixar Gil Mendes, vai lá. Galera que tá indo jantar, vai lá. Galera que vai dormir vai lá, galera que vai trabalhar vai lá. Na feira que vem a gente tá de volta agora de verdade. Fui. <music>